As raquetes Zeke foram desenvolvidas para alcançar o mais elevado desempenho possível. Com um design moderno e a utilização de materiais de última geração, elas atendem às necessidades tanto do público amador quanto dos profissionais mais exigentes do beach tennis. Acesse o site www.zeike.com.br e escolha a sua. Zeike, the best of beach tennis. Convidamos a viver ao máximo cada momento, abraçar cada oportunidade, a se jogar naquilo que torna os dias especiais. Porque o tempo é o seu maior valor, a gente sabe. Valorizando seu tempo e seus investimentos desde 2009, construímos, evoluímos e expandimos possibilidades. Estamos bem aqui, perto de tudo que você mais gosta. E te convidamos a entrar. CN Empreendimentos. Viva o seu tempo. Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. Venha para o CT Lucas Souza Beach Tennis. São 80 quadras em 5 unidades para você aproveitar. Quem é aluno do CT, treina e joga quando, onde e quantas vezes quiser. Aproveite! CT Lucas Souza. A boa energia vive aqui.
Play na EMS Arena é muito mais divertido. Um lugar que reúne esporte, saúde, lazer, inclusão, entretenimento e muita diversão para toda a família. Considerado um dos maiores complexos esportivos do Nordeste, já está caminhando para ser referência nacional, oferecendo diferenciais incríveis e uma estrutura super completa. Então, pode reunir os amigos e marcar presença na EMS Arena, para você viver ainda mais feliz. Sou Nicola Gianotti, atual número 1 do mundo do beach tennis. Eu estou muito feliz de fechar essa nova parceria com a Escola TOS. E o objetivo, claro, é sempre tentar chegar no topo. Eu e a Samantha Barejan, a gente foi número 1 junta. E a gente conseguiu ficar 1 ano como número 1 do mundo. Mesmo sendo muito nova, eu sou exemplo para muita gente. Vem evoluir o seu saque junto comigo através de Desvendando os Segredos do Saque com Efeito. E para você que está assistindo aqui no Play, vou deixar um cupom de desconto exclusivo para você evoluir e ganhar mais partidas dentro do beach tennis. Vem comigo! Bem-vindos à Zuma, uma academia de excelência em treinamento e preparo físico para beach tennis. No dia 8 de abril, daremos início ao treinamento competitivo Sub-18, com metodologia exclusiva do treinador de grandes atletas do beach tennis mundial, Doriano Beccaccioli, e apoio em quadra dos atletas ITF, Miguel Pérez, Ed Ponte e Gabriel Camargo, com uma única missão, formar a próxima geração de campeões. Evolua seu jogo com uma equipe completa de professores experientes em todos os níveis, do amador ao profissional kids, subs, adultos e 40+. Aqui na Zuma, te preparamos para subir ao pódio. Faça sol ou faça chuva, vem pra Zuma. Kona, play better.
Parando para olhar minha história, eu percebo o quanto já vivi. Minha trajetória de atleta me proporcionou uma vida intensa de emoções e desafios. E junto com o Alto Giro, consegui vivenciar muitos momentos que marcaram toda a minha trajetória nesses últimos anos. O último game do Campeonato de Aruba foi muito importante para mim. Aquele último game realmente passou um filme na minha cabeça de o quanto esse torneio é importante, do quanto eu almejei estar nesse momento. Cada coleção simboliza um desafio diferente que fez eu ser quem eu sou hoje. Manter uma rotina de treinos focado me fez lembrar que desistir nunca é uma opção. E em 2024, essa parceria continua. E nós convidamos você a fazer parte dela vestindo uma coleção que representa toda a minha experiência e história como atleta. Vista a camisa e faça a sua história. Opa, uma ótima noite para você que se liga aqui no PlayBT. Chegou a hora das finais. TFBT 400 PB Beat. Hino Nacional Brasileiro sendo executado nesse instante. Quadra central, vai começar a grande decisão, chegou a hora, as decisões, né? A gente vai começar no feminino, Rafa Miller Patti Dias encarando aí Flaminia Daina e Nicole Nobile, as italianas, né? Brasileira e venezuelana contra as italianas Flami e Nicole Nobile. Vamos dar um pulinho lá na quadra central, porque Gennaroca tá com um convidado super legal aí, é da Pachá Esportes. É o Lucas Romariz. Alô, Gennaroca, com você! É isso aí, Fábio Salomão, muito boa noite a você, a nossa equipe PlayBT, aos amantes e amigos do beach tênis que nos acompanham agora na finalíssima da categoria feminina profissional aqui do BT 400 Pure Beach. Estou com ele, ele está comigo, estou muito bem acompanhada pelo Lucas Romariz da Pachá Esportes, à frente de mais um grandioso evento. A gente do PlayBT sempre agradece a você por abrir as portas do Pure Beach, do Mastenal Open pra gente, e fala um pouquinho a sensação de quase dever cumprido. Estamos chegando lá, né? Finalizando aí, BT 400, iniciando a final feminina. A gente está muito feliz, né? Mais uma vez, a quadra cheia, muitos fãs do beach tennis aqui acompanhando em loco e acompanhando a gente também através do PlayBT. Só gratidão por todos os patrocinadores, apoiadores, pelo PlayBT mais uma vez estar aqui com a gente. A gente está muito feliz, encerrando mais um evento, já preparando os próximos capítulos. É isso que eu ia falar, o que a gente pode esperar ainda de Pachá Esportes para 2024? Lucas, dá para adiantar alguma coisa? A gente tem uma surpresinha em novembro, né? Né, Jana, a gente está ainda com os trâmites, finalizando algumas questões. Acho que na próxima semana a gente já tem novidade aí. A gente, o PlayBT, vai soltar isso de primeira mão.
E é isso aí. Fala pra galera seguir também a rede social do Macena pra sempre estar sabendo as novidades, também Pachá Esportes. É isso, arroba Macena Open BT, arroba Pachá Esportes. A gente está muito feliz, obrigado por vocês, obrigado Evandro, toda a equipe do Play BT, obrigado mais uma vez por estarem conosco. É isso aí, obrigado a você, boas finais. E o que, que você acha que vai dar nessas finais aqui? Vamos ver, né? Vamos esperar. Vamos ver? Ele conversou com o Evandro Rufino antes, Salomão. Não quer falar. Lucas, obrigada, tamo junto sempre. Vamos, time. Obrigado, vamos, time. É isso aí, Fábio Salomão. Vou pegar rapidinho a palavra da Rafa Miller aqui. Aproveitar. Bora lá, Rafa. Preparação aí, jogos intensos, desafios a cada rodada aqui. Vocês foram as últimas campeãs dos dois BTs 400 aqui. Como que tá? Como vem Rafa e Pati para essa grande final? A adrenalina tá lá em cima, né? Mas feliz de estar aqui na final, feliz de jogar com essa quadra central bonita. Tô muito feliz, bora lá. Será que vai ter tapa no coque dessa vez? Será? Acho que não. Foi icônico. Será que acho que não. Vamos ver se vai precisar. Não, mas feliz. Torçam aí pela gente e bora lá. Vamos, time. Vamos, time. Vai lá, Rafa. Agora, falar rapidinho com a Flame. Aqui é coisa rápida. Antes do sorteio oficial, falar com ela. A gente agradece aí pela gentileza de estar dando essa palavrinha com a gente. Vocês que tiveram uma semifinal de muita superação, né? Que bom que os meninos demoraram bastante o jogo, que deu pra dar uma descansada maior, né, Flame? Como que tá você e a Nick pra essa grande final? Mais uma contra a Rafa e a Paty. Não, Jana, assim, o nível subiu muito, principalmente aqui no feminino. Cada jogo é realmente uma guerra, né? Sou muito orgulhosa aqui de poder jogar mais uma final aqui com a minha parceira. Dessa vez vamos entrar com uma energia diferente. E tenho certeza que a gente vai entregar alma e coração. Mesmo assim, não sendo nada daqui no Brasil, mas a gente se sente parte do nosso país, já, né? São brasileiras, praticamente. Então, assim, vai ser um lindo jogo para todo mundo. Vamos. Bom jogo para vocês, boa sorte. E é isso, Fábio Salomão. Expectativa lá em cima. A gente tem certeza que vai ser um jogão aí com a qualidade do beach tennis feminino lá em cima. Então, bora com vocês, daqui a pouco eu subo pra cabine. Tá fechado então, vamos te esperar por aqui. Tá aí Jananoca, batendo um papo aí com um convidado especial, as jogadoras também, né, porta-voz aí de uma dupla, a Rafa e a Flame também representando as italianas. Legal ouvir as palavras aí das jogadoras, né? Uma novidade aqui do Play BT, a gente tem tentado trazer a palavrinha das jogadoras antes dos jogos, nas finais, pra sentir um pouquinho como é que é o clima, é diferente, né? A gente costuma chegar aqui, elas vão pro aquecimento, de repente a bolinha tá subindo, mas é legal ouvir um pouquinho antes, né? Pra saber como é que tá, né, Marquinhos? Primeiro, boa noite, bem-vindo de volta. É decisão, é aquela hora, né, Marquinhos? Que o menino chora, a mãe não vê. Boa noite, Salomão. Boa noite a todos da equipe do Play. Boa noite a todos que já estão nos assistindo aqui. Lembrando, compartilhem aí, curtem o vídeo, porque essa grande final vai pegar fogo, viu? E é muito legal essa entrevista, né, com as atletas. A gente consegue já sentir um pouquinho do clima, né? Eu senti bastante um clima de descontração. Ambas as duplas estão muito felizes, né? Como a gente já sabe, tá acompanhando, o nível tá muito forte, feminino, e dessa competição tá mais ainda. Ambas as duplas tiveram batalhas aí terríveis até alcançar aqui essa grande final. E com certeza vão fazer o melhor aí, né? Vão jogar livre, leve e solta para dar aquele grande espetáculo pra gente, para todo mundo que ama esse esporte maravilhoso que é o beach tennis. Muito bem, tá aí o Marquinhos Ferreira, ele que é capitão da seleção juvenil, né? Seleção brasileira juvenil. As jogadoras estão aí em aquecimento começando nesse instante. Dá tempo de você, antes da bolinha subir aí, de você participar conosco aqui, né? Grande decisão, a gente espera uma audiência maravilhosa, sem dúvida nenhuma, passando dos 10 mil aparelhos conectados, muita gente aí acompanhando esse jogaço. É o beach tênis feminino, um jogaço, tem brasileira em quadra, cabeça de chave número 1, Rafa e Paty, jogando muito, atuais campeãs aí lá em Balneário Camboriú, né? BT 400 também, semana passada, será? Em duas semaninhas aí, elas conseguem 800 pontinhos. Ai, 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 é possível, né? E do outro lado, a Flame e a Nicole Nobre, campeãs aí de BT 200 também na temporada. Finalistas, né, lá em Balneário Camboriú. Quem sabe, hein? Quem sabe também a chavinha vira um pouquinho aí pra elas. Na tela, a ficha corrida aí da Rafa Miller. Ela que tem 30 anos de idade, 1,77. Melhor momento da carreira, número 1 no mundo, são 48 títulos ITF. O último, como eu acabei de destacar aí, na temporada passada, na semana passada, né?
BT 400 em Balneário Camboriú, 100% de vitórias em competições, um torneio, um título, né? 100%, e um currículo muito parecido, evidentemente, da Paty Dias, né? Também número 1 do mundo, 1,5, muito parecido com, em relação à altura, não, a única diferença maior é a altura, né? Porque a Paty tem 1,58, mas ela tem 32 anos, 49 títulos ITF, o último semana passada aí, Balneário. É a pequena gigante, né, Salomão? Exato, é a pequena gigantesca aí, a Paty Dias. Venezuelana, mas ela fala português melhor que a gente, viu, Marquinhos? Capaz da gente cometer umas gafes aí no ar aqui e ela ainda corrigir a gente. Olha, você falou errado, viu? Não é uma dó, é com dó, viu? É, eu corrijo. Aí, ó, Nicole Nova ali na tela, atleta drop shot, 28 anos, 1,70m. Já foi número 2 do ranking, atual 6, aliás, ano passado, né? A Nobile era 2 do mundo. Número 6 atual, né? São 41 títulos ITF, o último em Matinhos, PT200 pra ela. Vamos puxar a ficha corrida aí também, vamos puxar o alvará aí da Flame, Flaminia Daina também, Rainan. Então vamos nessa, aproveitar o atleta Zandi, patrocínio assinado aí esse ano, né? Já com muitas vitórias, né? Esse patrocínio novo da Zandi aí com a Flaminia Daina. Tive o prazer de fazer uma entrevista com ela e com o Lucas Souza lá em Valinhos, no dia que ela recebeu a raquete numa das etapas do circuito Beach Tennis, e ela recebeu das mãos ali do CT Lucas Souza comigo numa entrevista lá, muito legal. A Flaminia está super feliz, 30 anos. Já foi número 1 do mundo, hein? Tem 1,76, atual 8, 61 títulos de ITF na carreira. O último PT 400 em Aruba na temporada passada. Legal. Flaminia Daina, as italianas. A Flaminia Daina, lógico, a gente chama de italiana, ela acabou de falar com a Jana ali embaixo, né? Apesar de ter nascido, ela só nasceu na Itália, né? Agora ela mora no Brasil, ela fala também muito bem o português, vive por aqui, tem amigos aqui, né? E é muito legal, aí ela praticamente, não dá pra falar que ela se naturalizou, porque não é verdade, né? Mas ela vive há muito tempo aqui, né, Marquinhos? Então tem raízes brasileiras já, né? É verdade, Salomão. As quatro atletas, né, já estão acostumadas ao Brasil, ao ambiente brasileiro. Eu acho que a atleta que mais tempo está no Brasil dessas gringas, né, seria acho que a Paty Dias, mas a Daina e a Nobile também estão bastante presentes aí. Enfim, agora é o momento do Brasil, né, o beach tennis se encontra por aqui, é o esporte que mais cresce no nosso país, né, e tá sendo um exemplo aí em todos os quesitos, principalmente de evento, né? Falando dessa parte de desenvolvimento do beach tennis, é impressionante como o patamar dos eventos está altíssimo aqui no Brasil, né? A gente vê uma arquibancada como essa, uma estrutura como essa, toda uma preparação, né? Todo um ambiente criado para esse espetáculo que vai ser agora essa grande final, né? E que essas quatro atletas vão nos dar aqui nesse jogo. Muito bem, vai começar a final feminina, aquecimento encerrado, na sequência coladinho aqui é a final do masculino. Capibaran encaram aí o Didio Cariani e o Daniel Mola, jogaço aí, três brasileiros em quadra, muito legal a final aqui no Piri Beach. Manda um abraço aí pra galera que já tá participando conosco aqui, Mara Pulgatti, a Mariana, a Juliana Sarriun também tá por aqui, alô José Alberto da Silva Neto, Mauricéia Damascena, sempre com a gente aqui, prometeu revanche hein, lá em Aracaju. Tô dentro, viu, Maurício? Pode falar pro gato aí que eu tô dentro. É isso aí. Marina Moreira, Fernanda Peretti, a Cristiane Martinelli, Carol Lijavetsky, Camila Policarpo também, o dia inteiro conosco aqui, a Camila. Obrigado aí pela companhia. Tá na torcida aí pela parte pra Rafa desde as primeiras horas do dia de transmissão aqui. O Thiago Silva Ferreira, Andréa Saraiva dos Santos, alô Juliana! Alô Gleides, a Gleides Freitas tá por aqui, ó, tá dirigindo pra Washington e assistindo o Play BT, que legal, hein? Bacana. Transmissão internacional, aliás, na última transmissão, né, no recorde lá em Balneário Camboriú, atingimos 46 países na transmissão do Play BT, chegando longe, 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 longe demais. Toninho Maraca também nos acompanhando, ele que é de Balneário Camboriú, Camboriú, é um dinossauro também no beach tennis, está sempre ligado aí no Play BT. Abraço, Toninho. Grande Maraca, cara, ganhou uma camiseta dele, que é a camiseta que eu mais gosto hoje. Ela caiu bem, viu, Toninho? Vou te falar, Maraca, bonita,
gostei do tecido, meu amigo, e foi, serviu certinho. Falando em ganhar, é seu aniversário hoje, né, Salomão? Que isso, parabéns. Não é seu aniversário, Salomão? É, isso aí. Coisas de Rainan Cestarolha, né? É brincadeira, sabe, pessoal? A mentira, quando, vai contada, nossa, quando é contada várias vezes, verdade, passa a ser verdade. Então, parabéns, Fábio Salomão. Estou fazendo sei lá quantos anos, até me perdi já. Obrigado, então. Tudo de bom, é, viu? Vários aniversários por ano, é isso. Opa! Aí. Obrigado, viu, Rainan? Obrigado. Vamos nessa! Ai, contar pra galera, o Rainan fez aqui a locução aqui da arena, aqui cantar parabéns, pra mim, como se fosse meu aniversário. Pô, como é que você vai desmentir? Todo mundo começa a cantar parabéns, parabéns. Aí complica, né? Pô. Ele até olhou o RG dele pra ver se não era hoje mesmo. Falei, eu acho que é hoje, né? Amor? É hoje? Não, tá, é hoje. Ai, ai. Pô, você parece até um presente pra você, Salomão. Trouxe agora mesmo? Entregar, então é meu aniversário, né? É meu aniversário, tá. Entregar. Presente, pô. Tá aqui, você já vou te entregar já. Você tem presente, ué. Tem aniversário, tá confirmado, garantido. Bora, Paty Dias, a bolinha vai subir para ela, vai começar a decisão. Para você que se liga aqui no Play BT, atenção, hein, você já escolheu a sua torcida aí? Então agora é a hora, vamos nessa. Bolinha subindo, começa a decisão aqui no Piru Beach. Primeiro ponto disputadíssimo. Vem ali no smash, a mão, deu defesa da Rafa, mas foi para fora. Não foi essa bola, não foi direto na areia ali não. 0-15. Vai ser agitado o jogo, hein? É um pontaço já nessa grande final, mostrando como é que vai ser esse jogo, né? São duas duplas aí do mais alto nível do beach tênis feminino. Elas que estão com 100% de aproveitamento em finais, né? Em chegar até a final. A Rafa e a Paty jogaram um torneio na semana passada, que foi a reestreia da dupla. Foram para a final. E a Noble e a Dayna jogaram BT200 Foz do Iguaçu. Foram para a final. E semana passada também foram para a final contra a Rafa e a Paty. E em Foz do Iguaçu elas ficaram com vice também. Perderam para a Show e Marquezine. Muito bem, já na 0-30. Polão da Flamengo, hein? Flamengo tá. Defesa tá on aí. É, Salomão conseguiu tirar uma defesa ali. Já em lobby. No ingresso da Paty Dias. Flamina Dayna. Bolão, bolão, Nicole Nobili. Na frente ali da Paty. Não conseguiu nem chegar na bola. Ficou sem reação, né, a Paty, ó. Vai dar esse gancho aqui, vai entrar um pouquinho mais pro meio. Olha a Nobre que vai fazer. Aí não teve jeito, né? Aí ficou claro já ali a tática de jogo, né? A estratégia aí da dupla italiana. Provavelmente vão minar bastante a Paty, que nesse último ponto acabou perdendo um pouquinho de espaço de quadro, né? Uma bola ali que ela foi no backhand, ela fez o forehand anômalo, fugindo do backhand. Isso acaba deixando um espaço maior ali no seu forehand, onde a Nobre achou o ponto. Bola pra fora, hein? Primeiro erro aí das italianas do jogo. 15-40. Salva um breakpoint aí. A Paty Dias. Exceto essa bola aí, primeiro game. Tudo dando certo pras italianas. Não passou. A ideia foi legal, viu, Paty? Execução que nem tanto. Ficou muito curta. Serviço quebrado na entrada do jogo. 1-0 aí. Nicole Nobili e Flaminia Dayna. E aí, você já baixou o novo aplicativo do Play BT? Ah, tá brincando aqui não. Não é possível. Chega lá agora. Vai lá na sua Store aí, seja na Apple ou Android, né? Na sua Apple Store. E você baixa o aplicativo do Play BT, meu amigo. É para você carregar aí as nossas transmissões bem pertinho de você, né? Um toque aí. Há um touchzinho aqui para você entrar ao vivo conosco ou assistir um jogo que você perdeu e gostaria de rever. Além de vários outros itens aí ligados ao Beach Tennis, em especial também, evidentemente, ao Play BT. A loja do Play, por exemplo, as redes sociais aqui do Play BT, o ranking da ITF para você consultar, ver ali as projeções, até saber os próximos torneios. Tem a agenda do Play lá também, de fácil acesso. Então dá uma chegada lá, que você vai curtir legal. Agora, a partir de agora, eu só acesso o ranking pelo aplicativo do Play, viu? Isso aí. Salomão. Muito prático. Fácil, né? Muito fácil. E também. A
achei de uma utilidade muito grande o aplicativo aí. Olha só esse bolão aí da Flamínia, bola dentro, que bola da Flame! Cara do céu, se liga, ó. Primeiro que a Paty foi buscar essa bola, a bola tava boa, viu, Paty? Você foi, fez bem. E aí depois, a Flamínia falou, ó, volta lá de novo, que eu vou ali pra aquele lado ali. A Paty ficou na dúvida, mas a bola tava bem dentro ali, ela poderia ter pego um pouco mais alta, né, o contato. Como ficou na dúvida, ficou esperando, mas ela viu que ia cair dentro. Acabou flutuando demais pra Dayna matar no smash. Linda bola da Nicole. Cara, que pancada pra cima dela ali. Ela conseguiu defender e transformar essa bola num winner, ó. Se liga. Que beleza, hein? Faz parecer fácil, né, Salomão? É, eu acho que essa competição trouxe bastante desgaste físico pra Paty e pra Rafa. Eu vejo até uma lacuna de oportunidade para a Flame e para a Dayna conseguirem converter essa final para elas, né? É, a Rafa e a Paty jogaram dois super tie breaks. Geralmente elas, até a final, não costumam jogar super tie, né? Eu acho que teve esse desgaste e esse é um ponto de atenção também para essa partida. Mas também tiveram bastante desgaste aí na semifinal contra a Isadora Simões e a Júlia Nogueira, as brasileiras. Então, assim como o masculino, eu acredito que vai ser muito mental agora. Então, quem tiver mais forte nessa parte vai conseguir superar a parte física e técnica também. 40-15, ó. Bola da Paty não voltou. Chance de confirmação. Erro da Flame. Bola na rede, não passa, 40-30. Desperdiça aí uma chance de confirmar o serviço a Flamínia. Aliás, Marquinhos, fazia tempo que eu não via quatro semis com quatro super ties. Disputadíssimos os jogos. Verdade, Naruka. Altíssimo nível. E a Paty confiou que essa bola sairia, só que não. Confirma o serviço, Flamínia Dayna. Elas abrem 2-0 aí no primeiro set. E agora a Rafa Miller. Sacando em 0-2, buscando aí reação. Você vê aí a Rafa e a Paty. Combinandinhas, né? Usando essas roupas maravilhosas aí da Alto Giro. Ah, é. Fica mais bonito o ambiente, né, Salomão? Quando a dupla tá combinando assim. Muito bom. Muito legal. E a gente aproveita, coloca na tela aí também, ó, para quem quiser, né, conhecer aí toda a loja e o vestuário da Alto Giro. Fica a dica aí, Evandro Rufino e Jana Aroca também vestem Alto Giro. É isso, Alto Giro com três atletas na final aqui no Pure Beach. Baran, a Paty, a Rafa, sempre com muito conforto e estilo dentro de quadra. Isso é importante, esse conforto. Quem joga sabe quanto é importante esse conforto no vestuário, né? E a mulherada, inclusive, para não deixar nada marcado, porque tem muito fotógrafo, sabe Fábio Salomão? Isso então é importante, né? Ninguém quer ficar aparecendo aí desnecessariamente, né? Isso é muito legal. O que tá me impressionando aqui nesse início é a busca pelo ponto aí da Dayna e da Noble, né? Até comparando a semifinal, que elas ficaram meio apáticas no primeiro set, né? No começo do jogo. E agora, desde o começo, né? Buscando ponto e acertando as bolas também, né? Que faz a diferença. A Rafa e a Paty também estão buscando ponto, mas estão acabando errando, né? Primeiro que elas. E atualizando para vocês o horário da final masculina, 9 da noite... Mola e Didio contra Baran e Capelete. É, a bola da Paty ficou muito alta ali, hein? 15-40. Acabou escapando, vai embora. 15-40, triplo breakpoint. Olha aí a Flame e a Nicole podendo quebrar mais uma vez o serviço aí da Rafa e da Paty, agora da Rafa. Quebraram a Paty já no primeiro game do jogo. Tem que fazer um trabalhinho de recuperação aí a Rafa. Para na rede. Serviço quebrado da Rafa. 3-0. Neste primeiro set, a gente faz nossa
primeira parada. Voltamos na sequência. PBT. Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Vem evoluir o seu saque junto comigo através de Desvendando os Segredos do Saque com Efeito. E para você que está assistindo aqui no Play, vou deixar um cupom de desconto exclusivo para você evoluir e ganhar mais partidas dentro do Beach Tennis. Vem comigo! Sorriso renovado, lentes de contato, facetas em resina, numa única sessão? Quer saber como? Não perca mais tempo, agende agora mesmo a sua avaliação. Muito bem, estamos de volta, vamos nessa. Game importantíssimo aí para Rafa e para Paty. Nicole Nobili sacando em 3-0. Duas quebras aí, né? Para cima da Rafa e da Paty. A Flame confirmou o serviço, portanto 3-0. Nicole Nobili ao mesmo tempo que tenta confirmar também para fechar 100% aí o primeiro quadrante. A Rafa e a Paty ficam na marcação de tentar a quebra para iniciar a recuperação. Tentou deixar curta, essa bola não passou. Parou na rede. 30-0. Torcida tenta puxar uma energia diferente para a Rafa e para a Paty. Começo bem desafiador para elas. Muitos erros não forçados aí. 4 já para a dupla número 1 do mundo. E aí destaca-se também e soma ao placar os 6 winners da dupla italiana. Essa bola ficou curta, hein, Nobili? Não passou. 30-15, primeiro pontinho aí da Rafa da Paty no game. São 13 pontos das italianas contra 4 apenas da Rafa da Paty. É, mostrando nos números aí uma boa superioridade. Já passou essa bola. A Rafa conseguiu chegar. Vem ali no gancho, linda bola! Para aumentar o volume da torcida aqui na quadra central, na Praia do Francês. 30 iguais! Botar um pouquinho de pressão pela primeira vez aí no serviço delas, né? É, e a torcida buscando ajudá-las, né? Levando o nível aqui da energia na quadra central e dando energia para a dupla Rafa Miller e Patrícia Dias. É boa acelerada que deu ali, né, a Rafa, você viu? E aí dificultou ali pra Nicole, ó. Tentou jogar essa bola no fundo. 40. E elas conseguem o vira-vira pra cima do serviço da Nicole Nobili. 30-40, agora é um duplo break point. É, nesse começo de jogo eu sinto bastante daquilo que eu comentei, né? A questão de sentir um pouco toda a trajetória do torneio. Esse desgaste físico que exigiu muito das meninas, da Paty, da Rafa. Assim como da Flame e da Nobili também, mas... Esse começo, acho que diz muito isso, né? Essa exaustão. E aí elas buscam agora a concentração e são um pouco mais assertivas. Deu certo agora, estão no set. É isso. Ainda uma quebra atrás, mas já muda um pouquinho. Já não fica, né? Aquela coisa, nossa, 4-0. Ah, joga pra cima, né? Que pelo amor. É, e a galera se anima aí. É, e é extremamente importante a participação da torcida, né? Nesse momento, pra jogar junto. E trazer a Rafa e a Paty para dentro dessa final. Alô, Fernanda Peretti, Maria Freitas, Fernanda Martins, pedindo para mandar um alô para a galera da Arena Sunset, lá em Brejo Santo. Essa bola foi boa ou não? Foi bola para fora. Bola para fora, a galera vibra bastante aí, 15-0. Tem o pessoal de Santos aí acompanhando também, Mayra Iso. Grande abraço, Mayra. Grande Jorginho, hein? Ah, tá feliz com o Criciúma dele, né? Aí! O Tigre ganhou do Brusque, campeão catarinense. Boa, Jorginho. Obrigado aí pelo carinho de sempre, parceiraço.
Tamo junto. O Baran que deve estar triste então, né? Ele é torcedor do Brusque. Ah, é. É, né? Mas tá feliz o Barão, viu? Tá na final. Tá triste, viu? Mas tá feliz. Acho que ele não tá nem sabendo o resultado. Ele tá falou, deixa eu ver, amanhã eu vou ver futebol. Hoje não. Hoje é só beach tênis. Boa. Nossa, no final da linha essa bola agora. Você viu? Pegou pelo rabo o ali. O lobby da Daina. A Analita aí, esposa do André Macena. Sempre prestigiando. Alô, Giovana Panazzolo também tá por aqui, tá na torcida pela Daina, hein? Essa troca curtinha, Paty. Entrou na onda, depois acelerou. Pequena, gigante, rápida também. Olha aí, ó. Ela troca, tem a paciência. Na hora que ela percebeu que a bola ficou um pouquinho mais alta ali, né? Falou, ah, agora eu vou acelerar. Tá alta. Pra vou mim, pra eu consigo chegar. E ela chegou. E a audiência de peso aqui, ó. Fernanda Peretti, Joana Cortez, Carla André e Alessandra assistindo o PlayBT. Bora. Muito bom. E Simone Bezerra também. Ela tá aqui na arena e também tá comentando, hein? Boa. Tá fazendo o caminho certo aí da audiência. Boa, Simone. Tá na torcida pra Rafa e pra Paty. Nossa, que pancada da Nicole, hein? Linda bola, linda, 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 linda. Pra deixar tudo igual nesse quinto game. É a Nicole Noble que tá muito no time aí dos smashes, né? Tá sendo a estratégia também da Paty e da Rafa, focar um pouco mais o jogo ali na Noble, né? Até o jogo fica meio cruzado ali, com pouca atividade tanto da Rafa como da Daina. Mas não sei se está sendo uma boa estratégia não para Paty e Rafa. Nossa, Paty. Meu Deus do céu, Flame. Que lindo esse ponto, né, cara? Dedicação, raça da Paty. E a Flame sentando o braço ali, linda bola. Ficando à frente aí no game. 30-40, agora duplo breakpoint, hein? E em xeque o serviço da Paty. Bom momento para as italianas. E destacar aí a assertividade da Nicole Noble na questão dos smashes, como o Marquinhos destacou. Ela está bem confortável aí no seu jogo, na sua identidade. Ela que foi buscada muito nos lobbies na semifinal, sofreu bastante para dar os smashes. E aí a Rafa senta a mão também, mostra que também tem força do outro lado. É, a bola tocou na fita, né? Mudou a direção, mexeu um pouquinho ali com essa bola da Flamínia. Ficou alta, a Rafa não perdoou. 40 iguais, na palma da mão da galera. Fogo no parquinho. Olha aí, Simone e o esposo acompanhando o jogo aqui de camarote, hein? É o game de acesso da Paty da Rafa. Exato, Genaro. Devolução e dia da Nobre, coisa linda! Sem chances ali pra Rafa e pra Paty, né? O movimento que a Paty faz, ela vem pra dentro, né? Ó. Aí inverte ali com a Rafa, mas a bola vai no fundo. E aí não tem jeito, não tem o que fazer. 4-1 no placar. Vitória parcial aí da Nicole Nobre, Flamina Daina, Plebetão. Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! De volta, Flamina Daina no serviço. Olha, subindo para ela, sacando em 4-1.
Erro da Nobili. 0-15. Alô, Valquíria Gomes, Renato Bianchi, Luiz, Gabriela Prado, Melina Camargo, Ana Clara Brasil, Matheus Destro, Camila Policarpo e a galera do Tudo BT também. Eu sigo o perfil deles lá, um abraço a todos aí, mandando um abraço para todos nós aqui. Bola boa, hein? Bola boa, lobby para cima da Pati. 15 iguais. Falou, começou a falar de futebol aqui. O Maraca falou que o Barão é flamenguista. Nada de Brusque, não. Acho que Brusque é o... É a cidade dele, né? É, acho que é a cidade dele. Mas deve ter um coraçãozinho mora. No Brusque. Tem. É porque ele é torcedor de cada estado, né? Então, do Rio de Janeiro acho que é Flamengo, mas Santa Catarina ele é Brusque. Em São Paulo ele é Corinthians, que eu tô ligado. A bola foi pra fora, hein? Passou vazada ali a bola da Pati. 30-15. Aí tem gente dizendo que o Ceará foi campeão cearense aqui também hoje, hein? Tô confiando na galera. Os caras começaram a me zoar aqui que meu time foi campeão e não foi. Tá na conta da... Né, tá na conta da galera. Um monte de gente mandando parabéns aqui, cara. Meu Instagram é cheio de gente. Aqui, ó, Salomão. Aproveitando o momento. Pô, olha! Isso aqui você não precisa fazer aniversário pra ganhar. Não, esse não. Você podia me dar qualquer hora. Pô. Exato, eu já ia te dar já. Mas eu falei, pô, já que é aniversário dele, que foi uau, ganhando fake, livro né? aí, do Marcos Ferreira. Aí, ó. Agora eu tô precisando, comecei a jogar, né? Agora vai. Agora não tem mais desculpa, agora, né? Não tem mais desculpa. Seria melhor você dar uma clínica pra ele, mas tudo bem, o livro já é um começo. Eu preciso de um pouco mais do que de um livro, viu, pra melhorar meu beat tênis, mas já é um bom começo. Valeu, Marquinho. Valeu, Salomão, tamo valeu, junto. Valeu. Bora, 30 iguais. Olha aí, meu Deus. Esse é o momento, né? Esse é o momento de recuperação aí pra Pati, pra Rafa. Não pode deixar chegar no 5, que aí fica muito tarde. E do outro lado, né? A Flamengo e a Nicole jogam tudo nesse ponto aí, nesse game, pra chegar justamente ali o 5. E a pressão fica enorme lá pro outro lado. Vamos ver o que, que vai dar. Esse aqui era o game de acesso, esse é o game de sobrevivência pra Pati e Rafa. Defesaça da Rafa. Ih, a Pati, cara, tá demais. Elas conseguem aí a quebra pra cima da Flamínia. Descontam aí, diminui a diferença, a distância 4-2, mas você vê, né, pra quebrar o serviço, tá uma dureza, né? Tem que bater 3, 4 vezes na bola com violência ali pra furar esse bloqueio. Tá difícil o jogo pra elas, hein. É, mas conforme a Jana falou, né, muito importante essa quebra aí pra ela... Pra elas poderem ficar vivas, né? E acreditando ainda no set. É, se acontecesse a confirmação da Dyna, né? Aí ia ser duas quebras à frente. Agora mantém uma quebra. Então vamos ver como que vai ser no saque aí a família. Bola pra fora da Rafa. Ela passou um pouquinho mais alta ali. 0-15. Ela fez aquele movimento reto, né? Conseguiu dar um pouquinho de curva ali na bola. 0-15. É, quase, por pouco ali a Dyna não toca, né? Atirou ali a raquete na hora certa. A bola da Pati. Defesa ali da Flamínia. Rafa entrou no jogo, acelerou. E a Nobili isolou. Mandou pra fora, 15 iguais. Lembrando que é um BT400 com todos os bônus aí agregados. Transmissão, hospedagem, arbitragem. Então confere aí pontuação final para cada atleta campeão, 470 pontos. E por estarem na final, já garantiram aí 282 pontos. Além de um prize money de $4.200 por dupla, e a dupla campeã leva $7.000 na conta. Bola pra fora, hein? Lobby da Dyna ali, errou na dose.
Com isso, 30 a 15. À frente aí no placar, a Rafa. Acho que pela primeira vez ela sacando, tá com o placar favorável na frente, né? 30 a 15. Tá sempre atrás, correndo atrás. É duro também, né? Essa é a terceira edição do Pure Beach. E defendem título aqui, Spoto Janotti. Defendiam, né? Porque foram eliminados nas oitavas. E Rafa e Patti ainda vivas, defendendo o título. Nossa senhora, Nicole. Tá de brincadeira. Que variação, cara. Agora ainda, Nobre. Primeiro aqui na esse parte, gancho, ó. Na paralela. E agora, você me viu, mentiu. É. Não tô mais ali. Ela percebeu que a Patti desequilibrou ali, né? Pra defender. A Rafa puxou ali a... posicionamento pro meio, né? Até para uma possível ajuda ali com a parceira. Deixou um espaço mais aberto. E a Noble não perdoa. Erro de serviço aí da Rafa na sequência. 30-40, ó. Duplo breakpoint, hein? É, e tava na frente, né? Acabou não aproveitando a pequena vantagem aí. Nossa senhora, a bola passou na Flamínia. E elas estão com sorte. Estão jogando muito. E ainda quando o ponto vai para a sorte, é a favor delas. Aí realmente. Ah, 5-2 no placar com quebra. Na sequência, elas sacam para o primeiro set. É Play Beach. Seu canal do Beach Tênis. O time. De volta, hein? De volta a ITF BT 400 Pure Beach, afinal. É decisão. Ah, vale título, vale glória, vale grana, vale pontuação. 470 pontos, né, Jana? 470 pontinhos aí. Tem gente perguntando aqui, ó, qual a diferença de um BT400 para um BT100 pontuação. Pergunta para Jana Arouca, diretamente desse aqui, ó. BB Zangão, BBS Zangão. Tá perguntando. Diferença, bom, primeira diferença clara é nomenclatura, depois a pontuação. É, de né? Pontuação que ele tá perguntando. Ah, são 300 pontos de diferença. Um BT100 confere 100, 100, eu ia falar 100 reais, 100 pontos para cada atleta campeão e um 400 confere aí 400 pontos para cada atleta campeão. É até pro pessoal entender, né? O número é referente à pontuação do evento. Exatamente. Quanto maior esse número, maior aí a importância e a maior a presença aí dos atletas de ponta, como a gente tem um 400 aqui com as número 1 do mundo, a 6 do mundo, a 8 do mundo. É, fora os bônus aí de premiação também. Certo, de, Marco Garavini. Premiação não, é de bônus de arbitragem, hospedagem e transmissão. Hospedagem e transmissão. É, são os bundles, né, que conferem uma pontuação extra pro torneio. Essas pontuações extras são solicitadas aí pelo organizador do torneio. E nós aqui da transmissão temos bônus de refeição, né? Patti todo dia paga a refeição pra gente aí, né, Patti? Isso aí. É, tem bônus de alimentação, Play BT. 30-15. Sacando pro 7 aí, a Nicole Nobili. Hospedagem também. Hospedagem também. E transmissão também. E transporte, né? Também tem. 4 bônus. Isso aí. Pro Play BT. 40-15. E arbitragem, né? Pra ninguém sair da linha. Bom! É? Oh.
Ai, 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 40-15, triplo set point para as italianas. Vamos mandar para a quadra? Então vai, chamar o Henrique, olha aí, na palma da mão da galera. Vamos nessa. Tá vindo energia lá de fora. Para cima ali, a Paty deixou essa bola correr, salva um set point. 40-30. A devolução ali da Paty. Nossa, Flame chegou. E a Paty defendeu essa bola. De novo, a Paty. A bola da Flame vai pra fora. Que ponto, cara. Bota na conta da Paty aí. E Rafa, pode comprar uma pipoquinha, viu? É, meu amigo. Assiste aí, paga ingresso, viu, Rafa? Fogo no parquinho. É dele que a gente tá falando, ó. Ponto decisivo do game. Morre brrr na tela aí pra você, olha. A devolução ali da Rafa. Nossa, a Paty foi buscar essa bola, depois encurtou a Flame também. Rafaela! Chamou! Colocou a isca na rede ali, a Flame foi, hein? Parou ali na rede, salvam 3 set points. Galera, aumenta o volume. Ai, eu vou te falar, faz um bem danado, hein, pra Rafa e pra Paty, elas sabem disso. 3-5, a Paty saca agora. Uma confirmação aí, coloca fogo no jogo. A Flame não vem tranquila pra sacar, não, hein? Parece fácil essa bolinha ali na frente, né? Mas a hora que ela coloca a raquete um pouquinho pra trás, ela já perde o time, a bola cai. Exato, Jana Aruca. E me fez lembrar o segundo set da semifinal, né? Onde elas tiveram, primeiramente, 3 set points no segundo set, não conquistaram. Depois tiveram mais 3, também não conquistaram. Aí foi aquele game, né, de ajuda lá da Júlia Nogueira. Eu acho que se elas dependerem aí da ajuda da Paty e da Rafa dessa vez, não vem não, viu? É, vamos ver como é que vai sair, né, as italianas daqui pra frente, porque choca um pouquinho, viu, Salomão, perder 3, 7 pontos isso. Assim. É, e a energia dá uma virada aí, ó, 15-0, você vê? É triplo 7 pontos, né? É, essa retomada aí dentro do game pode pôr na conta da venezuelana, hein? Puxou energia. Ia ter chucurta ali, a Paty foi buscar, jogou pra cima, Nicole! E a Rafa, a bola mais fácil de todas essas daí, ela errou, né? Que coisa, hein, Marquinhos? Tá dando peixinho, tá voando, gancho, smash. Aí a bola que é só um... Eu acho que ela não esperava ali, né, a bola pra ela ter a chance de atacar, tanto é que ela titubeou um pouquinho, ela demorou pra dar essa passadinha pra frente, ó, viu? Que ela esperou, quando foi, ainda tava um pouco longe. Se ela dá um passinho de ajuste ali, ela fica mais inteira na bola pra dar essa acelerada. É o detalhe do detalhe, né, Salomão? 1-2 combination. Linda bola da Rafa. Pra ficar à frente de novo aí no placar dentro do game importantíssimo. 30-15. Pra ter paz aí no saque da Paty. Né? Elas tiveram pouquíssimos momentos de paz aí nesse primeiro set. Ainda não dá, né? Tá 3-5, mas... Sacar correndo atrás dentro do game é duríssimo mesmo. Vamos nessa. Bolinha subindo aí pra Paty. Devolução da Nicole. Bola pra fora da Flame. Por muito pouco, já diria Emerson Camarão, bem out. 40-15, triplo game point, hein? Será que vai dar acesso ao set aí? Vamos lembrar que a Flame ainda vem sacar pro set. Ó, falando nele. Tá aí, Emerson Camarão e sua amada Mariana. Eita, que bola! Linda, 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 linda demais essa bola! De novo! Devolução no limite, Nicole Nobre, ela acelerou para cima da Rafa, bola em defesa, winner!
da Rafa Miller. Sorriso. Ela tá contida. É um sorrisinho que mostra ali. Estamos voltando. É, na próxima ela vem com a mão mais pesada aí. Joga um peso enorme para cima ali do serviço da Flamina Daina na volta. Eu sei que não é fácil. 3 set points. Não matou. Ai, meu Deus. Eu faço um filme na cabeça. Plebeteu. Seu canal do Beat Tênis. As raquetes Zeng foram desenvolvidas para alcançar o mais elevado desempenho possível. Acesse o site www.zeng.com.br e escolha a sua. Zeng, the best of beach tennis. Disciplina, foco e determinação. Vem comigo nessa jornada. O cavalo agora é Kona. Kona, play better. Play better. Muito bem, estamos de volta. Vamos nessa, game importantíssimo, hein? As italianas saem na frente, 15-0. Vibra demais aí, Nicole Nobile. Nicole tem um jeito todo diferente, né, de comemorar nessas bolas. Olha lá, ela sai ali, ó, gritando ali, né, a caixada ali. É o jeito dela de extravasar aí. De... É, o gancho da Paty flutuou um pouquinho, a bola ainda sobrou um pouco, mas ficou longe ali para acelerar de forehand, acabou errando. 15-0 aí, Daina no saque. Boa bola da Flame, boa bola para cima ali da Paty, 30-0. E elas ficam a um pontinho do set point. Alô, Alicia, Natália, Maulicé da Macena, segue por aqui. Paulo Brito, Monique Silva, Renata Rezende, Gabriela Castro Silva também está na torcida pela Rafa e pela Paty. Nossa, que pedrada, hein? Devolução da Paty. Nicole acelerou de novo, vem a Paty. Oh, sobe, Rafa, bota para baixo. Linda bola, hein? Que ponto difícil, hein? Tava favorável o tempo todo para as italianas. Vai começar por esse smash aí da Nicole. Mas aí depois a defesa da Paty desmontou, né? Aí a Nicole devolveu como deu. E a Rafa se agigantou ali na rede para botar para baixo. A defesa alta da Paty ali, né, encurtando o tempo de resposta da Nobile, que só conseguiu colocar para cima, e veio o smash definição da Rafa. É, e essa retomada de energia é importante, né? Ainda que a Rafa e a Paty não levem o primeiro set, não dá para saber o que vai acontecer, mas essa energia mais positiva é fundamental para uma entrada positiva também no próximo set, né? Mas a pressão tá para cima das italianas, apesar da vantagem. Nossa, que bola chata, difícil ali. A Rafa conseguiu colocar de volta, vem a Flame. Essa bola não passa, bateram roupa ali as italianas. Bola para na rede, 30 iguais. Gianarocco, olha o tamanho desse ponto, se liga. Gigantesco. E aí, Marquinhos, olha isso. É, esse ponto aí merece um fogo no parquinho, viu? Porque vamos, muito importante. Vamos de fogo no parquinho antecipado, cara, olha aí. Bora. Tá aí, capitão, você que manda, né? Ou vem o game point, ou vem o break point. Hein, sempre. Subindo a bolinha para a Flamínia. Ela para na rede. Vem o break point. Vem o break point. Né, Salomão? Ela parou na rede a bolinha. Literalmente. E ó, momento importante para a Rafa e para a Paty, que é de crescente aí no jogo. Parou na rede aí a bolinha. Se vier quebra, vem empate. E a Rafa saca aí para tentar virada! Bandeirantes! Ô, canal do esporte, erro! Da Flamina isolou, mandou longe, longe, longe. Galera gosta, galera vibra. Ao som de Eu Acredito,
É, acreditaram e olha, vou te falar, de 3 set points para 5 iguais. E agora a Rafa podendo colocar aí, ficar à frente do placar, sentiram as italianas aí. Sentiram muito, a própria expressão corporal diz isso pra gente, né? É o que a gente falou, não dá pra saber o que ia acontecer no set, mas a pressão era toda delas. E Flame aí, uma jogadora muito experiente, nesse momento de pressão, acabou errando dois saques. Calvão, diga, Tino. Sentiu. Isso, gente. É. Tá bom. Sentiu. E aí... Olha que bolão! Que bolão! Da Rafa Lindelob. 15-0. Começando bem aí no serviço. Acho que pela primeira vez à frente definitivamente no placar, né? 5 iguais e 15-0. Não significa muita coisa, mas... Ah, mas significa bastante. Principalmente no que a gente viu no início, né? A brasileira e a venezuelana totalmente dominadas aí pelas italianas. Nossa senhora, Nicole! Ô, Nicole! Tá de sacanagem, velho! Se liga, ó! Que isso, Nicole Nobile! Impressionante, né? Esse toque aí. É, utilizando um pouquinho do efeito ali de dentro pra fora, muito pra esconder o golpe, né? Fez jus a raquete aí, né? Drop shot, né, Marcos? É, drop shot. Verdade, Salomão. E é legal ver essa característica da Nobile, né? A gente viu bastante na semifinal. Ela gritou muito, muito mais. É, agora que ela tá começando a gritar, porque ela tá percebendo que tá um clima mental não favorável, né, pra elas. Então ela fez o drop, comemorou bastante, né? Comemorou agora também. Então, começando aí a gritaria da Nicole Nobile aqui na quadra central. É, mas é vira dentro do game. Olha aí, energia de volta aí para as italianas. 15-40, triplo breakpoint. Agora o piano está nas costas da Rafa. Hein? Concentração total aí da Rafa. Bolinha subindo pra ela. Erro da Nicole Nobile. Salva o breakpoint aí, Rafa. 30-40. Já somos mais de 11 mil aparelhos conectados. Eixa, a bola da Rafa foi embora. Tem o serviço quebrado. 6-5 na sequência. A Nobile, hein? A Nobile que saca para tentar liquidar aí o primeiro set. A Plebete! Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Valorizando sua qualidade de vida e seus investimentos desde 2009. CN Empreendimentos. Viva o seu tempo. Let's Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. O Play na EMS Arena é muito mais divertido. Um lugar que reúne esporte, saúde, lazer, inclusão, entretenimento e muita diversão para toda a família. Vem pra EMS Arena! Muito bem, estamos de volta. A bolinha vai subir para Nicole Nobile, sacando em 6-5. Saca pro 7. Uma devolução ali da parte, bola acelerada da Rafa. Subiu, ela senta o braço. Mão firme da Rafa. Linda bola. 0-15. E o Paulo Brito, que tá aqui na arquibancada, pedindo pra gente dar uma força pra ele aí, pra chamar o garçom pra levar cerveja lá que não tá passando. Cada uma, que né, situação, Marquinha? Né? Cada uma. O pior é eu ler esse comentário, mano. Que eu sou pior aí. Muito bom.
Ana Clara Brasil também está por aqui, Carlos Arruda e a Tainara Carvalho. Galera bombando o nosso chat aqui, quase 12 mil, hein? Estamos perto de 12 mil aparelhos conectados, 15 iguais. E o jogo tá pedindo, o jogo tá legal, o jogo tá propício, hein? Para nossa audiência bombar. É final, vale, vale título. É, e bora curtir aí, compartilhar também essa grande final para que mais pessoas tenham acesso a essa grande final, esse grande esforço aí das quatro atletas de levar o beach tênis ao mais alto nível. Nossa, que beleza, hein? Que maravilha, Paty! 15h30, importante esses pontos aí, né, para a Rafa e para a Paty, para ir minando ali a Nicole, deixar sempre atrás do ponto, né, Marquinhos? Exato, Salomão, e mentalmente também, né, não dá brechas aí para elas terem o set point. Eu percebo que a dupla italiana tá temerosa aí com esse momento, né, tiveram já oportunidades para fechar o set e não aproveitaram. Nossa, quase que essa bola vai dentro, e a Paty começou a rezar ali, hein, velho. Eu vi ela fazendo um nome do pai, do filho ali. E ela caiu dentro depois. Aia. Que pingou, né, ó. Ela pingou ela fora. Soprou, hein. Não soprou essa bola, não? Soprou. Ela deu uma sopradinha ali. Por sorte, ela soprou. Pode soprar, Salomão? 15:40, triplo breakpoint. Beleza, Nicole. Linda bola ace na quadra central. Salva um breakpoint, 30-40. E agora ela tem a chance aí de tentar colocar o jogo em igualdade. Como que tá os números aí, Janaruca? Bora acompanhar aqui. Pontuaria a questão dos erros não forçados aí. 10 para Nobile e Dyna, 8 para Rafa e para Paty. Mas a quantidade de pontos ganhos muito parecida. Mais 3 aces no mesmo game, o que acontece? Põe mais um. Pô, música? Pede música. Vamos ver o que ela vai escolher aí. 40 iguais. Ponto decisivo no game. 7 points. Fogo no parquinho. Tudo em apenas 1 ponto. Quarto set point do jogo, hein? Subiu a bolinha. Flamengo deixou curtinha, Rafa, ali vem a Paty, vai no gancho, tava meio desequilibrada. Meu, defesa da Rafa, bate no gancho! Maravilhoso gancho da Paty! Na hora H pra salvar mais um set point! E a Nicole Nobile não acredita, cara, ela tá até agora no centro da quadra. Olha aí de novo a Rafa, como vibra, comemora, chama a galera, traz pra junto. Olha a Nobile, ó, ficou um tempão aí se lamentando, fazendo as contas, né? 1, 2, 3, 4 set points, os 4 não deram certo. Porque sacou, hein? Meu Deus. Nobile foi com tudo pro saque. Um serviço aí de destaque, mas que no 40 iguais, mais um para Rafa e para Paty. 2-1 dentre os 3 40 iguais que tivemos, Salomão. Bora pro tie-break, então. Se em 12 games essa parada não se resolveu, o problema delas, né? Gostamos muito. A gente agradece, isso sim, né? É fogo no parquinho, né, Marquinhos? É, e teve a bola ali, teve o smash, a Dyna, né? A Paty praticamente não no chão, mas muito desequilibrada. E ela voltou o smash na Rafa, né? Ela poderia ter tirado ali da Rafa, ter colocado mais na Paty. Mas na hora da pressão, né, do 40 iguais, ali é, nem sempre o jogador tem aquela consciência plena, né? E acabou não aproveitando mais uma oportunidade aí a Dyna. E aí, tie-break. Ó, começa o tie-break, o que tava favorável, 1-0 agora, e a galera vem pra junto, hein? Salomão. Diga, Jana. Sentiu. Muito bom. É assim que você e a galera, Janara, isso aí, show. Galera sentiu também que o jogo melhorou, o jogo subiu o nível, né? Um começo um pouquinho atípico ali, meio fora do padrão Rafa e Paty, pela questão de exaustão que a gente falou, muito desgastante o torneio pra elas, muito sol pra todas, né? Acho que todos os jogos elas começaram com tudo, o primeiro set, né? Exatamente. Acho que foi o primeiro jogo que elas começaram atrás. E eu na própria SEMI, elas deram 6-0 na... 6-0, é. Todo jogo. Na Nini, na Todo na jogo, Julia. Acho que elas ganharam o primeiro set. Vale conferir, mas tenho quase certeza.
Exatamente. Medalha no peito aí. De repente começar esse jogo não tão bem, né? Você mesmo destacou o cansaço, né? Realmente, muitas coisas nos abalam fisicamente, né? E também esse físico vai acumulando pro mental. Então a gente não tá vendo o melhor da intensidade, né? De alto astral e de energia da Rafa. Mas agora tá mudando a situação. Bola, linda bola da Flamengo. Sacando muito. Dois ótimos serviços aí dentro do tie-break. Pra dar moral aí para as italianas. 2-1. Mas a Flamengo tá sacando muito bem desde o começo também, né? Vamos dizer. Sim. A Dai perguntando aqui o que é um ace. Um ace, ele só pode ser aplicado através de um saque. E é quando vai do saque, da raquete, direto pro chão. Sem pegar em nenhuma das adversárias. Dentro... do limite da linha, né? Porque se jogar no alambrado e ninguém pegar, não é esse. É erro de saque, né? Mas um saque dentro da limitação da linha, é isso. Porque explicaram pra ela aqui que era um saque no final da quadra, não. Nossa, é todo saque que não volta. Senhora da Aparecida. Que é pro chão. Rafaela Miller se ligou. Sacou. Entrou na primeira bola. Minha nossa, que bolão. 2-0. Toca do Siri ali, né, Salomão? Se fosse um saque, seria um ace. Mas foi uma primeira bola. Então, é um winner, porque da raquete pro chão, sem relar em ninguém, em nada, dentro da limite das linhas, é winner. E aí, a Flame também tem os seus momentos. Linda bola da Flamínia. Mão firme também, né? Ó, primeira devolução, né? Já começa muito bem. Provoca ali a Rafa jogar pra cima. Jogou pra cima. Aí, meu amigo, chamou, né? Chamou e a Flamengo tem para trocar também. 3-2. Um mini break aí para as italianas. Vamos lembrar que agora a Nicole saca em 3-2. Dois serviços para ela. Galera, bombando o nosso chat aqui. Passamos dos 12 daqui a pouquinho, né? Porque a nossa audiência está crescente aqui. Ana Clara Brasil, alô Xandinho. Mandou um opa, valeu Xandinho. A Dani também está por aqui. Rodrigo Silva, Alicia Natália. Dayo Dei Ferreira, Mari Freitas, Alexandre Correa, alô Rodrigo Neto e a Gabriela Prado, Monique Silva, galera bombando aqui, Mari Mendes, todo mundo conosco, legal demais, cara. Quase 12 mil agora, passamos dos 12 mil aparelhos conectados, acho que nós vamos bater uns 15 mil nessa transmissão aqui, hein? Vamos fazer coro para mais 3K aí de telespectadores. Essa final merece, hein? Bora da parte. Que acelerada. E aí, a Rafa Miller bota pra base. E tinha um bloco montado pra ela. Não sei nem se ela não bateu pra cima do bloco, hein? Quer ver? Ela vai ver a Flamínia. Ela tirou? Ó. Acho que a Flamínia escorregou ali, né? Tentou chegar mais rápido do que... A cabeça foi mais veloz do que o corpo, né? Desarmou o bloco. É. Três iguais. Se tinha o mini tudo break igual, aí, né? Não tem mais. Tudo igual. E como é que será que tá a quantidade de pontos ganhos aí por cada dupla? A gente tem isso aí. 35 para Rafa e Pathy, 39 Daina e Nobile. Ah, bola para fora da Nicole Nobile. Desperdiça os dois serviços. Vira dentro do tie break. E agora a Pathy Dias tem dois serviços que, se confirmados, o jogo vai para o set point. E é daquele jeito, geralmente o adversário tem 4 set points, no primeiro do outro geralmente fecha, né? É simples assim, né? É, esse caso, a Pathy e a Rafa realmente levarem esse primeiro set, as italianas vão sentir muito, Salomão. Verdade, Naruka. Nossa, bom saque da Pathy, Nicole. Devolveu legal. Nobele da Rafa. Meu Deus, hein, Nicole? Qualquer lugar é lugar pra ela. Olha a Flamínia, foi buscar essa bola! Linda, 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 linda bola! Que ponto maravilhoso! E olha como respira aliviada, né? A Nicole Nobele, que tava sentindo, porque os dois serviços que ela perdeu ali estavam na conta dela, né? E agora o 4 iguais. Opa, começou de novo. 0 em mini breaks aí. 4 iguais. É, Gabriela Prado, é só o primeiro set. Que jogo, hein? Olha, Nicole, ó, daquela respirada, é alívio. Isso tem nome.
Que jogo, que salvada, né, da Dyna. Impressionante. Beleza, beleza, Paty, mão firme. Bom saque aí pra cima da Flame, a bola não volta, 5-4. Perdeu o mini break que tinha a favor, mas pelo menos tá zerado, né? 5-4, agora dois serviços pela Flamínia. A Flamínia vem na pressão do 4-5, o que é natural, né? Porque fica agora a Rafa e a Paty ficam a um pontinho aí do set point. Não, mas um agora beijo. Também, né? Tá tudo no limite. Diga lá, tudo no limite. Mas a galera aqui tá chegando, tá bombando a transmissão. Mais de 12 mil aparelhos. Galera de Orlando, ligadíssima no Play BT. Andréia Pereira, um beijo pra você. E também vou nomear Dani Chavalier como embaixadora do Beach Tennis de Orlando. Ela que tem uma turma grande ali no BT Beach Tennis Orlando. Já foi pra Orlando, Marcos Ferreira? Já fui pra Orlando, mas... Levou a Larinha ou não? Não. Foi antes. Foi muito antes. Vamos gastar esse pix, vamos fazer. Vamos levar pra Disney, vamos, né? Vamos gastar essas clínicas, Marcos Ferreira. É verdade. Achei que você ia falar, tem um tio que chama Orlando, eu já fui. Já. Esse ponto. E a curtinha ali da Flame. Lobby da Rafa contra Lobby. E aí vem no guincho, a Paty. Bola que ela não costuma errar, hein? Essa é a especialidade da Paty. Para. Exato, na rede, Salomão. Aí, cinco iguais. Já comentado o último gancho, né, que ele errou, que tudo bem, estava mais difícil, mas esse gancho estava um gancho de definição até, né? Foi o que ela tentou. Acabou atrasando um pouquinho ali no início do movimento, né? Ela demora um pouquinho para armação, né? É. Se a gente reparar na imagem. Sabe o que vem agora? Set point. Com certeza. Só, né? Não sabemos o lado, hein? Vamos ver. Interessante. Ou vem o sexto ponto, ou vem o sexto ponto. É isso aí, um ou outro, viu? Bota aí. É matemático. Nossa, que a Nicole jogou pra cima. Paty, mentira que essa bola voltou! No limite, a bola toca na fita, cai do lado da quadra da rápida Paty. Com isso, Nicole Nobili, Flamínia Dyna, vamos agora para o quinto set point do jogo. É o quinto, hein? É o quinto. Só que quem saca agora é a Rafa Miller. Dois serviços para a Rafa, né? Tanto ela pode salvar o set point, como pode colocar o set point a favor. Vamos ver. E essa figuraça, hein, velho? Que é isso, gente? Olha aí, tá um óculos escuro e um óculos de grau, né, junto. Tá bom. Nossa, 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 que bola! Rafa Miller, Paty! Ô, Paty, sua vez de comprar pipoca, hein? Ah, foi a Paty. Então, continua a Rafa, paga, pipoca. Continua a pipoca com a Rafa. Aquela sacou, né? Seis iguais! É, e as coisas realmente começaram a dar certo no saque. E o set point vem de novo, só não sabemos pra quem. Vamos ver, subiu, Patrícia Dias, Paty, a pequena gigante, linda bola, é mais um set point no jogo, primeiro delas, salvaram os cinco, primeira oportunidade, dois serviços agora para a Flamínia. Acho que é Nicole, para, né? Nicole, para Nicole. Dois serviços para Nicole. E a Nicole não tá ou muito talvez afim, um, não. Né? A Nicole não tá muito afim de atravessar a quadra para sacar. Não tá, então não. Ela ficava lá. Ela fala, tá, vou ter que sacar. Meu chega Deus. Chega a ser céu. Uma falta de respeito que joga a Paty Dias, né? Caraca. É verdade. A Nicole já voltou, olhou, falou, vixe, sou eu que vou sacar agora. Eu não queria estar na pele dela, não. Ah, não mesmo. Mas agora 6, com 7. O livro, Salomão, você vê só. É, se ela leu, ela tá preparada, hein? Não é Bíblia, não, é. Fica na rede, Nicole Nobili! Fim de papo no primeiro set. Ah, mas é de manual. Cês, no teu livro tá isso aqui, Marquinhos? Tá. Pode ler que você tá. Tem 5 set points do lado, não fechou, no primeiro do outro lado. Tá aqui? Não, isso não. Mas tem que estar, tá, velho. Porque é isso é manual do Beach Tennis. Vou deixar é pra segunda aí. Edição as histórias dos set points. Cara, é incrível, né? Bom, incrível, né, Janela? Bom. Raramente isso dá errado. Raramente. Pode colocar também o jogo do Mole e do Didio contra o Galeazzi.
E o Neis, né? Que eles tiveram 6 set points no primeiro set. Verdade. Dá pra fazer um livro Pure Beat. Dá pra fazer um livro só do Pure Beat, das histórias de Pure Beat. E não, a galera passando mal aqui nos comentários com esse jogo, gente. Eu falei que o Salomão, ele falou que tá achando que o livro vai fazer milagre também. Por isso que eu falei, não é uma bíblia. Cara, nunca mais vou perder uma partida de beat tênis, velho. Calma, você não tá entendendo. Repertório pra transmissão você vai ganhar. Vai ter um playzinho amanhã aqui, vai ser, ó, velho. Vou ler hoje isso aqui, ó. Não vou nem nesse churrasco que vocês arrumaram, eu não vou. Vou ficar lendo isso aqui. Vai varar a madrugada. É. Vai. Aí no Ancestarole, chama a Nox aqui na tela. Vamos nessa. Porque vai rolar o sorteio. Atenção, hein? 12 mil aparelhos conectados. Deve ter mais de 20 mil pessoas aí, porque num aparelhinho tem várias pessoas assistindo, né? Na média aí. Ah, então é o seguinte, ó. QR Code na tela pra você escanear, pra você participar desse sorteio dessa NG17, a nova raquete do Nico Giannotti. Dá uma chegada lá, hein? Dá uma chegada lá, beleza? E ó, a TOS também, hein? Pra você, instrutor aí de beach tênis, tem o combo de cursos. Ó, alguns você tem a atender os 5 critérios ali, ó. Seguir Escola TOS, Programa Play BT e Jana Arouca. Tem que seguir esses 3 perfis. Esses são obrigatórios, né, Marquinhos? Exato. O meu e o seu não é obrigatório, mas não pode é obrigatório, seguir também. Mas certo? Pode seguir, né? Então, beleza. É Fábio Salomão. Fábio Salo Salomão. Salo Salomão. Boa. Boa. Ó, você curte o post, coloca de volta a minha, Renan, só pra fechar aquela. Se bem que a galera no QR Code vai ter esse acesso também a essas informações, certo ou não? Vai também? Então, eu pensei que tinha que ficar lendo aqui. Mas é legal, ó, QR Code na tela vai te levar pra lá pra você saber o que fazer pra concorrer aí o combo de cursos. Boa, Renan! Bora! O cavalo tá na final. O cavalo agora é Kona. E a Kona traz aí a nova Gladiator. É a nova raquete do número 1 no Brasil. QR Code na tela pra você se ligar por lá também. Bora de Vital? vitao.com.br. Toda semana uma promoção diferente. Encontre uma diversidade de alimentos no site da Vital. Cookies, farinhas, granolas, produtos sem lactose, sem glúten, sem açúcar e muito mais. Vital. Seu corpo, sua casa. Olha, a gente experimentou aí ontem a barrinha, né? Anteontem o não te deram hoje? Você tá sem moral. Hoje ainda não. Mas eu guardei pra você. Eu guardei pra você, velho. Porque cada dia foi um produto diferente, né? E foi aprovado aqui, aprovadíssimo. Vamos ver qual produto vem hoje, hein? Eu não sei. Qual que é o produto de hoje, Salomão? Aquele cacau 40%. Uma delícia, sem açúcar também. Zero açúcar. O melhor deles aí. Rainan! E a Zandi, hein? A Zandi que tem a Flame representada aqui na quadra hoje, né? Olha ela aí, ó. Em primeiro plano. Tá na decisão do feminino. Perdeu o primeiro set, mas jogou demais, hein? Jogou muito. Os primeiros set, todas elas jogaram demais, né? Tanto que o jogo foi resolvido no tie-break do set e ainda não terminou com 7 pontos, né? A gente passou um pouco mais ali, então foi muito legal. Mas olha aí, ó. Play 30... é o cupom, né, o código para você usar, para você ter 30% off lá no site da Zandi Beach Tênis. Chega lá, o Mola daqui a pouquinho tá aqui na quadra, vai decidir aí na final do masculino. E o Bruxo bateu na trave também, perdeu no Super Tie Break. O jogo aqui poderia ter um confronto aí, Mola e Bruxo, hein? Zandi contra Zandi, gladiadores. Ah, é isso, bora pro segundo set. Vamos nessa. Paninha vai voltar a subir aqui na quadra central. Pra Paty, pra Rafa. A vitória no set é o título. É a coroa aí de campeãs deste BT400. Pra Flame, pra Nicole Nobile, a vitória no segundo set significa super tie break. Então vamos nessa. Vamos ver o que vai acontecer. Primeiro set, meu amigo, pelo que aconteceu no primeiro set, eu não sei o que pode acontecer. Que jogaço! Eu não sei como esse primeiro set ficou, né, pra Paty, pra Rafa, que na primeira oportunidade, né, aproveitaram, ou foi o erro de saque, né, da Nobile, que tiveram 5 set points aí no primeiro set, não souberam aproveitar. E o primeiro set com essa grande vantagem, né, de jogo aí já é um aspecto muito positivo para Rafa e para Paty. Muito bem, vamos nessa. Flaminia Dyna no serviço. 15-0. É, e a Rafa e a Paty mostram aí porque são a dupla número 1 do mundo, né? O que elas fizeram nesse primeiro set.
Porque uma coisa é você jogar quando tudo tá dando certo, né, Marquinhos? E outra coisa é você ter dificuldade o tempo todo, sair atrás do placar. É, as italianas tiveram a chance de um 4-0 no inicial ali, aí ficou 3-1. Então, a Nicole foi quebrada bem no 3-0, né? É, um primeiro set aí que subiu muito a régua. É, e as brasileira e a venezuelana ficaram firmes aí e jogaram aí a responsa pra cima da Daina e da Noble, que não tem como não sentir, né, um momento desse. É muita vantagem psicologicamente pra Rafa e pra Paty nesse momento, né? Sabe que são quatro jogadoras aí de altíssimo nível, mas a luta foi extrema aí, tiveram muitas oportunidades a Daina e a Noble que deixaram escapar realmente esse primeiro set. Teve até uma dúvida aqui, né? Agora não lembro de quem comentou, sobre o tie-break, né? Sobre as viradas. E realmente, vira no primeiro ponto, né, Salomão? E depois vira de 4 em 4 pontos, né? A virada de lado, respeitando ali os sacadores. Isso aí. Muito bom, começa bem aí, hein? Começa disputado o segundo set. 30 iguais. Não tá tendo vida fácil a Flamina Daina, não. Bolinha subindo aí para ela. Atleta Zandi. Linda bola da Rafa. Ficou alta. Paty vem ali pro gancho. Encurtou a distância ali. A Flamina chamou no smash. Em movimento. Ali indo para trás. É um movimento arriscado, né? Para você bater com essa energia aí na bola. Mas ela sentiu confiança. Não tem o que segura, né? Ali dentro. 30-40, duplo breakpoint. É um erro que a Daina não costuma cometer, não. Esse erro de smash. Momento importante. Uma chance aí de sair com autoridade aí a Paty e a Rafa. Olha o gancho da Paty. Olha a bola que a Paty entrou. Pegou de novo. Flamina bota pra baixo. Ponto enorme, enorme, enorme. 40 iguais, 40 iguais. Olha como é que começa o primeiro set. Ah, é um prenúncio, hein? É um prenúncio, hein? Falei primeiro set, onde se ouviu o primeiro set, entenda segundo set. Chama ele, Gianaroco. Primeiro game do segundo set. Vamos no parquinho. Ponto decisivo do game. Na pressão aí, ou vai ou racha a Flamínia. Subindo a bola pra ela. Devolução da Rafa. Maravilhosa! Que bola da Rafa, né? Do jeito que ela pegou, você viu, ó. Ela faz ali aquele toque em backhand. Ela tava com as duas mãos. Tirou uma pra tirar o peso, né? Sei nem se foi programado isso, mas ela desacelerou a bola, encurtou mais ali. E aí ficou curta ali. A Flamínia conseguiu chegar na bola. Que ponto! E quebra de serviço, hein, Marquinhos? Exato, Salomão. Eu ia elogiar ali o saque da Daina, né? Que ela rodou bastante ali, o saque na 5. Mas, ao mesmo tempo, tem que elogiar a belíssima devolução da Rafa Miller, que pela distância realmente não conseguiu manter a mão esquerda, teve que tirar. E, ao mesmo tempo, conseguiu tirar o peso com um cortezinho, né, na devolução, encurtando ainda mais a bola, dificultando aí a primeira bola da Daina. E o primeiro game vem para a brasileira e para a venezuelana, que já colocam uma barreira inicial aí nesse segundo set com essa quebra. Alô, Maria Machado, tá na torcida aqui para Rafa e para Paty. Boa, Fernanda Morim, Guto Trigo, galera da GT Beach Tênis, valeu, obrigado. O Xandinho também tá por aqui, Laís Varmeling, New Rios. Valeu, Fábio Pereira manda um salve, pedi pra mandar um alô aqui, salve pra Bahia, tá dado salve aí, valeu. Tem uma pergunta interessante aqui, ó, da Fernanda Morim, sobre regra, né? Ela pergunta, poderia falar sobre quem começa sacando super? Qual a regra pra dar continuidade no jogo? Gianaroco, com você. Vamos lá, então. Quem termina o set recebendo é a dupla que vai começar sacando no super. Nossa. Peraí, a bola da Flamina foi pra fora. Minha nossa, que ponto. E aí, me conta que eu quero saber essa daí também, Janá. Então a dupla terminou recebendo o set, ela começa sacando no super, segue aquela ordem.
Acontece que, por ser uma troca de sete, é permitido que altere o jogador que inicia sacando. Não necessariamente tem que ser o último sacador. É uma continuação do jogo, né? Exatamente, é a dupla. É uma continuação. Na virada de sete, pode inverter, né, o sacador. Exato. Isso é normal. Normal não, né? É difícil acontecer, mas acontece. No Super Tiebreak é muito difícil, mas é muito comum em duplas que perderam o primeiro set fazer essa inversão. Principalmente quando tem fatores, vento, até mesmo chuva. Sol. Então, realmente, pode ter alteração por se tratar de uma troca de sete do jogador que vai sacar. Mas a dupla, a ordem se mantém. Quem recebeu, terminou recebendo o set, começa sacando o próximo. Nossa, sacando, quem tá sacando mesmo, quem tá sacando demais... A Paty Dias tá voando 40-0. Playbet até cultura, viu, gente? Ainda tô com o Marquinhos aqui com a Jana Aroca. Pelo amor de Deus, dois professores, bicho. Nossa, dois faixa preta aqui, meu. Sou faixinha branca aqui. Eu não tenho nenhum grauzinho ainda. E essa bola da Paty, bola boa! Linda, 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 linda bola. Pra colocar 2-0 aí no placar. Joga uma pressão, mas dá uma esfriada do outro lado, né? Que não tem jeito. Baixa realmente a energia lá do outro lado. Aí a barreira começa a ficar maior aí para as italianas, né? Já tá com uma quebra atrás. É, mas esse 2-0 para a Rafa e para a Paty inicial, com certeza, efeito do primeiro set. Beleza, Rafa, linda bola, hein? Demais. Assim como... pressão. Assim como um começo positivo, é efeito do primeiro set para Rafa e Paty, né? Então, aquele negócio do beach tennis tem que esquecer rápido, principalmente quem perdeu, não é o que está acontecendo inicialmente aí. Xandinho, manda um salve pro Palmeiras... Ah, Palmeiras dos Índios, aí tudo bem. Palmeiras dos Índios. Brincadeira, gente. Valeu, Xandinho! Parou na rede a bola da Nicole, mais uma vez, literalmente. Deu trabalho para a Flamengo ali tirar a bola, hein? 0-30. Cristiane Martinelli, Juliana Araújo, Caio Pereira, Fábio Pereira, mais um, cheio de Fábio aqui, hein? Cheio de xará. O Fábio Silvestre também tá por aqui. Enquanto isso, a Nicole Nobre não tá se acertando ali, né? Ela tá com uma dificuldade enorme ali no serviço. Mais um erro de serviço, baixou a energia da Nicole Nobre aí, hein? 0-40, ó. É, e quatro chances de quebra aí pra dupla Paty e Rafa. Um salve para Junho e Tati, campeões da categoria D. Valeu. Obrigado, Fabião. Tamo junto. Agora a bola para fora, hein? 15-40. Salva um breakpoint, Nicole Nobre. Escalada é grande. Renato Bianchi, grande Renatão. Tamo junto. Tadeu Borsetto. De Monte Bro. Tititi, lelele. Bio Atile. Marcelo Sordili. Fabi Brasil também. A torcida aí para Rafa e para Paty. A linha subindo. A Nicole tentou o fundo ali. A Paty foi buscar essa bola. E aí na sequência cruzou essa bola curta. Não foi legal. Bola para fora. Toma quebra aí também a Nicole Nobre. E agora papéis invertidos, hein? Lembra daquele primeiro set? A Rafa e a Paty foram quebrados. Trava 3-0. A Nicole veio para sacar em 3-0. Agora... papéis invertidos, quem saca em 3-0 é Rafa Miller, é na sequência, é PlayBT, seu canal do Beach Vamos Tênis. Time! O Play na EMS Arena é muito mais divertido, um lugar que reúne esporte, saúde, lazer, inclusão, entretenimento e muita diversão para toda a família. Vem pra EMS Arena! Venha para o CT Lucas Souza Beach Tennis. São 80 quadras em 5 unidades para você aproveitar. CT Lucas Souza. A boa energia vive aqui.
Passou, né? Opa, tamo de volta. Olha, subindo aí pra Rafa Miller, sacando em 3-0. Olha a bola da Paty, que maravilha, vai lá em cima. Vira legal, hein? Cara, que jogo, hein? Que jogo que... Quem poderia imaginar, né? 7-6, uma virada heróica, eu diria, da Rafa e da Paty, primeiro set. E agora, como que elas ganharam, né? Confiança, talvez. O outro lado também baixou energia, né? Coloca essa bola de nossa Flamínia. Pelo amor de Deus, Flamínia. Tá de sacanagem, olha isso. E ela extravasa ali, né? Ela sabe que ela precisa desses pontos, assim, essas bolas difíceis, né? Essa aí, um grau de dificuldade enorme. E a bola que você não tem a referência, vem muito alta ali, né? É, parece fácil, né, Salomão? Não é tão simples assim, não. É, a Rafa chamou a bola fora, mas não é não, viu, Rafa? Não ia não, olha aí, ó. E aí, a Nicole deixou curtinha. 15-30. É o game. Assim como a gente teve um 3-0 à frente às italianas no primeiro set, agora a gente tem um 3-0 à frente aí a Paty e a Rafa. E é que a gente, naquela ocasião a gente falou, e agora eu reforço a importância desse game para as italianas acessarem o set. Um espaço muito grande de 4-0 não é que garante 100% as coisas, mas complica demais o caminho para as italianas rumo ao título. Nossa, olha isso. Quase que essa bola passa. 15-40. 15-40. Esse filme eu vi no primeiro set, hein? Só que com papéis invertidos. A vantagem ainda é boa, mas a confirmação seria bem legal aí pra Rafa, né? Tomar uma quebra, você dá uma chancezinha de recuperação do adversário. Olha aí. Linda bola. Ace da Rafa. Que pancada que ela soltou, hein? A fita foi um mero detalhe. Ali tinha endereço. Exato. Quero mandar um beijo muito especial pro Gustavo Minelli, pra Cris Martinelli e pra um Instagram que chama Camélia Flowers. Acabei de receber uma das mensagens mais bonitas que eu tive na carreira. Muito obrigado. Muito legal. E aí a Rafa, uia, vem ali, e a bola da Flame vai embora! E ela vai buscar. A Rafa vai buscar, vai na raça, vai na vontade, ó Marquinhos! Exato, Salomão, e o cenário parecidíssimo, né, com o primeiro set, só que invertido, né, a Noble também sacou no 40 iguais, naquele 3-0, agora é a Rafa Miller sacando. Em 40 iguais, 3-0. Chama ele, Jana. É isso. Vou mandar esse fogo no parquinho pra Sossô Yamaguchi, filha da Natália Yamaguchi, lá do CT Lucas Souza. Um beijo pra você e continue ligadinha no Play BT. Fogo no parquinho pra você, Sossô. Então vamos ver. Bolinha subindo aí pra Rafa. Acima da Nicole. A Rafa coloca essa bola de volta. Que paulada da Flamengo, Daira. Cara, ela bate nessa bola e sai andando ali, ó. Ela bate e se liga, ó. Pancada e vaza, ó. Valeu, tá tudo certo. Quebrei a Rafa. Faço isso todo dia, bora lá. 3-1. Ó. Pessoal perguntando em relação ao ranking da ITF. Antes fosse o ponto pra toda a vida, né, Marcos Ferreira? Mas eles têm... Ia tá lá, né? 5 do mundo ainda. É, só que tem data de validade. A formação do ranking ITF é individual e é a soma dos 10 melhores resultados obtidos pelo atleta num período de 52 semanas ou um ano. Exato, Jana. Então o seu já venceu, Marcos Ferreira. O meu já venceu. Alô, Maringá, Paraná, Lu, Gil, Luísa, Juneto... Só acumula os pontos no corpo, né? Que fica a marquinha. É isso. Mário Campos também tá por aqui. Mariane Arantes. Professor Danilo Stipe. Almir Lira. Galera bombando aqui o nosso chat. Um beijo aí pra Golden Belinha. Tá torcendo pra Rafa e pra Paty também. Ponto. Ui, a Rafa deu defesa da Nicole. Lobe, bola dentro! Bola boa!
É o mesmo filme, hein, do primeiro set, só com papéis invertidos. Aí agora a Rafa e a Paty começam a sofrer um pouquinho aí, hein. Tiveram a chance de abrir 4-0. A Rafa não conseguiu, foi quebrada, assim como a Nobre no primeiro set. E agora a Dyna já abrindo 30-0 aí para tentar a confirmação do seu serviço. Vamos ver, contra a Lobby. É, a bola da Nicole vai embora, hein? É o vento, né? O vento que trouxe ela pra cá. Você pegar as bandeirinhas ali em cima, ó, o vento tá vindo aqui pro lado esquerdo, né? Verdade. Justamente nessa bola da Nicole. Ela jogou essa bola pro alto, ela vinha no limite aqui da linha. E aí, sim, o vento carregou ela pra fora. É, o vento tá vindo do mar, né? E às vezes o vento ele não bate tão forte ali até a altura da rede, porque a gente tem a arquibancada. Mas nessa altura aí, acima da arquibancada, né? Que deve ser ali uns 5 metros, o vento já é muito mais atuante, né? Onde estão as bandeiras aí, ó. Vindo do mar. É isso. Não é fácil, não. Trinta iguais. Olha aí, ó. De 30-0, né? A Flame baixou um pouquinho a guarda ali. Tomou um direto, hein? 30 iguais. É, eu acho que diferente do primeiro set, sei não se a Paty e a Rafa vão abrir essa porta aí pra dupla italiana. Vamos acompanhar. Essa bola vai pra fora, a bola da Flamínia, vibra demais a Rafa, cara. Essa vibração da Rafa diz muito. Diz muito, ela sabe exatamente o que, que esse ponto representa, ó. É um 30-40 no saque da Dyna. Uma quebra na Dyna, o jogo é 4-1, a Paty saca na sequência. E a melhor sacadora das duas ali até aqui nesse momento é a Dyna, sem dúvida nenhuma. E ela tem essa sensação lá dentro. Vamos ver, ó. Ponto gigantesco, passou! A Paty encurtou a distância. Para na rede! E olha a Rafa, cara que a Rafa faz, né? Porque sabe que passou ali, né? A bola assim, ó. O título vai ficar muito perto se essa bola passar, se não passou. Olha aí, ó, Rafa. Ela 40 se, iguais. Ela se antecipou, mas se precipitou também, né? Ela tava um pouco longe da rede, a bola não tava com tanta altura. E mais um, então. Fogo no parquinho, então. Esse vai pra Mauri Neto. Opa! Subiu a bolinha. Empate, para na rede, a bola não passa, confirma o serviço, Flamínia Dyna, 3-2, alô, Mauri Neto, opa, não é planta pra comer, tem que comer verdura, né, salada, opa, boa, valeu, Geraldo, aqui a galera, hein, tamo bombando aqui, né, hein. Vamos ver então, Marcos Ferreira, vem comigo aqui, ó, vamos lá. Bora mandar um abraço pra toda a galera, ó, Condomínio Costa Serena de Cabo da Canoa, Rio Grande do Sul, ligado no Play BT, valeu Tonelo, tamo junto. Michele Costa, abraço pra galera do Canoa Beat Sports em Lauro de Freitas na Bahia. Manda um salve pro meu amigo Danilo Xandinho Vlog aí, tá assistindo. É isso, ó, El Tanque, Tanqueray tá aqui, ó. É, Fernando Tanque Marcola, já fez muito pelo nosso beat tênis e pela nossa seleção, obrigado Tanque, um grande abraço. Continua fez fazendo. Falta aqui. Você vai convocar o Fernando Tanque pro juvenil? Quem sabe, né? Se bem que tá fazendo time de futebol ali, Tanque. Terceiro filho da Dega, é fica de olho nos atletas, na geração que tá vindo, hein? Pode fazer, vai fazendo aí, Tanque. Eu tô de olho. Agora ele passou o João Winsger. Passou o João Winsger. Filhos, Vinsger. Exato. É, e tá na liderança, né? Tá. Tem alguém com 3 filhos, não? Não, só o Fernando Tanque. Só o Fernando Tanque. É, o Zé tá parabéns. Um pouquinho pra trás. Não, já tá pra trás. Alícia Natália, Fabi Brasil, Denise Araújo, Simone Greco aqui, ó. Vai, capitão. Manda um oi Simone pro... Simone Greco, manda um oi pro Dudu Greco, de Maringá, da Gol Beach. Antecipando é, um abraço, aí. Dudu. Antecipando a torcida pelo Didi. Aliás, Gol Beach comemorando hoje 7 anos. Então, Rubinho Storto, parabéns aí pela marca forte no beach tennis. Muito bem, galera. Obrigado pelo carinho. São mais de 12 mil aparelhos conectados. Bora seguir aí, Jana Arouca, lá, arroba Jana Arouca no Instagram. E o seu, Marquinhos? Fala pra galera aí. O seu Instagram pra galera seguir. Segue lá, galera. Segue lá, Marcos com U. Marcos Ferreira Beach Tennis.
Vocês vão encontrar lá dicas, muitas dicas. Tem a dica semanal lá da metodologia. Toda segunda-feira, sem falta, tem uma dica de beach tênis. Boa. Então, fiquem lá comigo. Sigam também Fábio Salo Salomão, meu perfil lá no Instagram. E o povo de milhões também, Rainan Cestaroli. Que tá soltinho, bombando no BT de quinta, né, Jana? Bombando. Aí? És um fenômeno. Boa bola da Rafa, linda, linda, linda bola. Colocar 40-0 aí no placar. Engraçado, né? Construção de games idêntico do primeiro set, idêntico. Exatamente. Eles tiveram 4-2 também, depois aliás chegaram 5-2 e aí depois começou a recuperação, né? Lembra? Exatamente. Acho que 4-2, 4-3, 5-3 é a recuperação. Essa foi a construção de acho games. Elas combinaram, né? Tô achando, hein? É. Tô achando que elas se for pro aqui, Super, olha, tá combinado. Mesmo. Senão a gente vai desconfiar um pouquinho. Precisa ver o que elas combinaram no Super também. É. Nossa senhora, Nicole. Eu acho que essa bolada não foi combinada, não. É, não combinado. É, não combinado. Ou se tava combinado, acabou o acordo agora. Ah, é? Acabou, agora então acabou. Acabou. Agora não é. Quero mais brincar. É. Não tava combinado essa bolada. Mas você sabe que a última final delas aqui na temporada anterior, a Paty e a Rafa, elas foram pro Super Tie Break contra a Noble e a Dyna. Tava 9-6 pras italianas. E a Rafa e a Paty fizeram a virada e ficaram como dupla número 1 do mundo naquele momento. Muito bem, eu confirmo o serviço a Paty Dias. 4-2 no placar, elas estão à frente. A pressão vai lá para cima agora. Nicole Nobili. Serviço, confirmação obrigatória, hein? Temos audiência do Japão. Já, eles já devem saber quem que ganhou lá, né? Porque estão no futuro. Só que não conta, não. É, não conta. Não conta. A gente quer saber. É. Manda no direct. Sem spoiler. Já tem campeão na Austrália e no Japão, já. É. Valeu, Diego, Aurélio, Marcos, Firmino. Arigatou pela audiência. Saiu Narai. Boa. Arigatou, gozaimashita. Ah, pronto. 15-0. Ô, louco, Nicole, guardou tudo pra esse game aí, é? Olha aí, ace da Nicole Nobili. A Paty olhou pra Rafa, a Rafa olhou pra Paty, aí, tudo bem, e você? Como é que você tá? Tô legal, você vai? Não vou também não, então vambora. Evolução agora na rede, 40-0, hein? Nicole Nobili não quer jogo não, quer só sacar, tá nem aí. Beijo especial para Dani Bergamo, mandou mensagem aqui. Muito obrigada, Dani. Tamo junto. E melhoras para Samantha Barijan. Esperamos aí que em breve ela esteja de volta. A full. É, vai, vai, vai. Bem deixado agora, né? Ei, Flami. A Flami chamou. Vai, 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 Nicole. Vou não, que vai para fora. É isso, confirma o serviço aí, Nicole Nobili. 4-3 na sequência. É assim que saca a Rafa Miller para tentar colocar o jogo aí em 5-3 no limite do segundo set. A PlayBT, seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Estamos de volta. Vamos nessa, Rafa Miller.
pontinha ali. Ui, a Nicole parou na rede. 30-0. 30-0, hein? Bem demais a Rafa, começando bem, hein? O serviço. Pessoal perguntando aqui sobre o meu curso, se vai ter desconto, Salomão. Passa aí, pessoal, que quem tá no Play, né, tem aquele desconto especial aí. Só digitar o MF50. Como é que faz pra ganhar o desconto? Digita aí MF50. Ou faz aniversário e ganha um presente, ou tem um desconto, é isso? Exato, Salomão. MF50. MF50. Quando aparecer aí no Play, você vai lá, escaneia o QR Code, já entra direto na página, digita lá MF50, você vai ter, se eu não me engano, 50% de desconto no meu curso, mas é só para quem está conectado aí no Play, tem acesso aí pelo QR Code na tela. Boa, excelente. E a bola da Nicole Nobili não passa. 40-15, abre caminho para confirmar o serviço a Rafa Miller. Alô, Fernanda Peretti, obrigado pelo carinho. Maria Machado também está por aqui, Daniele Guerra. Pedro Ventura do Amaral Filho. Ó. Salomão, manda um salve para mim. É o embaixador torcendo para Rafa. Tá dado. Embaixador? Gustavo Lima? Será? O embaixador. Gustavo Lima e você? Mari Rufinagel aqui também. Um beijo pra você, Mari, pro Frederico, pra Pietra. Tamo junto. Ela é jogadora cara de beach tennis, viu, Marcos Ferreira? É, esse backhand da Rafa não passou. Um abraço aí pra Mari. ...40-30, duplo game point ainda aí pra Rafa. Importantíssima essa confirmação, hein? Vamos ficar no limite. E vai jogar a pressão pro outro lado, que eu vou te falar, hein? Sacar em 3-5... Falei Pietra, é Betina. Mari, desculpa, Betina e o Frederico. E olha aí, a bola não volta. Para na rede, confirma o serviço, Rafa Miller. O jogo vai a 5-3. Agora, Nicole Nobili, Flaminia Daina, precisam beirar a perfeição, hein? Se quiserem continuar aí com chances de título, preciso agora primeiro começar confirmando o serviço da Daina, né? Depois vai ter que quebrar a Paty, que ainda assim a Paty sacaria pro título. Precisa sobreviver primeiro, né? Vamos ver como é que vai sair no saque aí a Daina, que tem sacado muito bem, mas é um momento difícil aí para elas na partida. Concentração aí da Flamínia, bolinha subindo para ela, atleta Zandi. Devolução da Paty, vem no gancho, erro da Paty, a bola vai para fora. 15-0. Bola para fora, 0-15. Letícia Normanha tá por aqui. Gabriela Castro, Hugo Prazeres. A galera bombando aqui o nosso chat, Charles Frois. Pedi para mandar um alô para a turma da Van, de Andradina, São Paulo. Tem a galera grande também de Hugão. Socorro, né? Cidade de Socorro, em São Paulo. Grande Hugo Prazeres. Ô, louco. Da antiga também, viu? Do beach tennis, Salomão. Professor lá do Rio de Janeiro. Ai, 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 ai. Choque ali. Teve o contato? Aí, teve, né? O contato, Salomão? Teve o contato? Ah, tá marcando, esperou o contato. Contato dentro, veio. Dentro da área é pênalti. Esperou o contato, contato veio. Viu que o juiz tá marcando tudo. Se jogou. Vamos ver se... Foi nada. De olho na Rafa ali. Vamos ver, será que machucou a Rafa? Não, né? Levantou, tá tudo certinho. Vou ver de novo, ó. Agora, ó, vamos lá, vamos ver. Paty subiu, bola pras duas, ó. De novo, curtinha. A Rafa pegou essa bola. É, e era da Rafa mesmo, né, na minha opinião. Tava mais ali pra ela no ponto, né? Ela faz o retorno já com a raquete alta. A Paty tentou ajudar. É difícil porque elas estavam... Uma não viu a outra, né? Normalmente, quando você tá atrás, você acaba deixando a da frente, né? É, bater nessas situações, né? Justamente pra não ter o contato. Mas elas foram ao mesmo tempo e a bola realmente tava mais pro lado da Paty. Da Rafa. Deixou curtinha, subiu ali a Rafa, linda bola! Linda bola da Rafa! 30-15! Ponto importante, hein?
Muita gente queria saber se ia ter tapa no coque da Rafa. Não, mas teve jogo de corpo. Diferente, teve uma, né? Cotovelada ali, hein? Teve uma cotovelada ali. Não chega pra lá. Pra quem não lembra, na final do BT 400 Macena Open, em dezembro, na hora daquela desvantagem no tie, no super, a Paty vai lá e dá um tapa no coque da Rafa. É. E aí começa a dar certas coisas, por incrível que pareça. Não, boa bola da Nicole Nobili. 40-15, abre caminho pra confirmação de serviço. Confirmação obrigatória pra respirar. Depois atira, né? Agora tem que respirar primeiro. Prende a respiração e mergulha, né? Aí vai pro ataque. Mas apesar da vantagem dentro do game, eu vejo uma grande pressão pra cima da italiana nesse momento, da Flaminia, que tá com o saque. É, vamos ver como que ela vai sair aí no... nas três oportunidades que tem pra confirmar o serviço. Linda bola, não sei quem que pegou, viu? Porque as duas foram pra bola ali. Não sei se foi a Nicole ou se foi a Flaminia. A impressão que foi a Nicole entrando de backhand ali. Vamos ver, ó. É, foi a Nicole. Foi a Nicole, linda bola, hein? Confirma o serviço. 5-4, 5-4. Neste segundo set, na sequência, senhoras e senhores, Paty Díaz saca para 470 pontos e no ranking. $7,000. Ave Maria, é Play BT. É canal do Beach Tennis. Vem evoluir o seu saque junto comigo através de Desvendando os Segredos do Saque com Efeito. E para você que está assistindo aqui no Play, vou deixar um cupom de desconto exclusivo para você evoluir e ganhar mais partidas dentro do Beach Tennis. Vem comigo! Sorriso renovado, lentes de contato, facetas em resina, uma única sessão? Quer saber como? Não perca mais tempo, agende agora mesmo a sua avaliação. Muito bem, vamos nessa! Para você que se liga aqui no Play BT, vale título, hein? Ah, esse tá no estilo. Ah, esse tem gingado, hein? Tá na moda. Olha aí, minha nossa. Tá na moda com o Gianarouca. Vamos nessa! Bola da Nicole vai para fora, 15-0. Começa bem aí, Paty Díaz. Ó, pé coraçãozinho. Esse tá no estilo, hein, bicho? Tá louco. Daina e Nobili já somam 19 erros não forçados. Muitos aí desses que elas foram pro ataque e acabaram não concluindo aí com êxito o fundamento. Pô, vamos lá, ponto gigantesco. Subindo a bola, Rafa, acelerou. De novo, deu defesa da Flaminia, a bola vai para fora. 30-0, elas ficam a um pontinho no match point. Atenção, momento chave tá chegando. Quem tá acompanhando aqui também a transmissão, não tira o olho da televisão, é o Carlos Lobo e o Roberto Lobo. Um abraço para vocês, obrigada pela audiência. Grande Carlos, Roberto, obrigado pelo carinho. E o gancho, backhand, entrada de bola curtinha ali, acelerou Flaminia. A bola voltou e a Nicole parou na rede. Ah, ela não acredita e ele veio, ele veio. Quem? O tão sonhado Gianarouca. Oh. O tão temido Marquinhos. Diga, Salomão. Match point aqui na quadra central. Championship point. O ponto do torneio. Bolinha subindo para Paty, devolução. Curtinha, subiu ali a Nicole Nobili! Manda pra fora, fim de papo na quadra central! A família Paty Díaz! Brilham! Encantam! Elas vencem o ITF BT 400 Spirit Beach!
são campeãs! Uma semana depois da glória em Balneário Camboriú, elas repetem a dose, levantam mais um caneco, é mais um título para essa dupla de milhões, essa dupla maravilhosa, Rafa e Pati, carne e unha, hein? Nasceram uma para a outra. E como elas funcionam, né, cara? Como elas funcionam, que nem um reloginho. Uma compreende a outra, sabe o momento de dar uma puxada, jogar pra cima, de partir ali, né? Controlar os momentos, porque é um show de emoções aí dentro de um jogo. Você tem altos e baixos, normal. Do outro lado você também tem uma dupla muito forte. E aí, nas entrevistas, elas já dão esses sinais, né? Cara, tem um momento que eu preciso levantar, eu preciso ser levantada. E isso acontece, a gente percebe, transparece, fica muito claro aqui pra gente. Elas são gigantescas, mais do que nunca, número um do planeta. Rafa e Pati são campeãs do Pyrmi Beach aqui na Praia do Francês, em Marechal Deodoro. O beijo do título. O beijo das campeãs. Parabéns, Rafa Miller, Pati Dias. Ah, brilham juntas, Marquinhos. Que momento, hein? Que momento, Fábio Salomão. Pra gente, pra todos que estão nos acompanhando. Nessa superação de Rafa Miller e Pati Dias. Um jogo de altíssima qualidade, onde elas sobreviveram no primeiro set. E esperaram aquela brecha, né? Elas esperaram aquela brechinha do primeiro set e as italianas não aproveitaram. Elas venceram o primeiro set e tiveram muita capacidade em alto estilo aí, confirmaram o seu favoritismo, né? Vale destacar que é sempre muito difícil para quem está no topo do ranking, né? Manter essa posição, manter o favoritismo, né? Num cenário como esse, né? Intenso. E parabéns a Rafa Miller e a Pati Dias, né, por elevar mais uma vez o nível do beach tênis aqui nessa quadra central do Pyrmi Beach, aqui no BT 400. Bora lá para a quadra central então, porque a Jana tá prontinha para bater um papo com elas. Com você, Jana! É isso aí, Fábio Salomão, Marcos Ferreira, estou com elas, elas estão comigo, elas mostraram porque são a dupla número um do mundo, Pati Dias, Rafa Miller, repetindo o feito aqui em Marechal Deodoro pela terceira vez e defenderam o título com propriedade aqui, superando exaustão, cansaço, tudo. E aí, uma vitória para vocês. Ganharam até uns pontinhos extras, né? Porque tem um bônus a mais do ano passado para cá. Vamos lá, Janinha. Um jogo super duro. Primeiro set, a gente começou mal. Elas começaram realmente super firmes. Eu acho que elas trouxeram uma estratégia clara que conseguiram colocar em prática muito bem no começo do jogo. Demorou um pouco para a gente ver realmente o que estava acontecendo. Corrigir um pouco os nossos erros. Eu estava correndo mais do que eu devia. Depois a gente conseguiu se acalmar um pouco, eu consegui me acalmar um pouco, eu acho que entramos no jogo, voltamos, buscamos esse segundo set, esse primeiro set bem buscado, conseguimos levar. E o segundo set, eu acho que o jogo estava aí realmente, as duas duplas estavam bem, eu achei que foi bem disputado. No final é bem emocional para fechar, eu saquei confiante para levar essa vitória para casa. Estou cansada, Janinha, mas muito feliz, muito orgulhosa hoje. Na minha opinião, pessoalmente, foi um dia duro para mim, não me senti tão confortável nos jogos, tanto de manhã quanto agora, mas mesmo assim consegui tirar o melhor de mim, talvez nos momentos importantes, que é o que mais vale. Então, realmente... A gente viu que você acabou errando umas bolas, que principalmente o gancho, né? Que você não costuma deixar na rede, por exemplo. Sim, mas é assim, tipo, a gente acerta, a gente erra. O importante é que eu fui buscando o que eu tinha que fazer. Segui tentando, não deixei de tentar. Eu que tinha combinado com o Paolo também. Então, super feliz e orgulhosa, realmente. É isso aí, parabéns. Realmente, a gente até comentou na transmissão, Rafa, que jogar quando tudo tá dando certo é muito fácil, né? Você se prova ali como atleta, como dupla, mostrando sua superação, quando as coisas não dão certo, mas vocês conseguem fazer dar certo, mesmo diante de um cenário desfavorável. Sei que você tá sentindo falta na entrevista, eu também tô, do Caleb, da Rebeca, daquela turma toda, mas eu sei que eles estão assistindo a gente e que esse título também é muito emocionante pra você.
Queria que você compartilhasse esse sentimento, Rafa. Não, com certeza, um jogo muito difícil. Elas entraram muito bem, né, no começo do primeiro set. É um jogo estranho, realmente, você me perguntar como foi o jogo, eu não vou saber te dizer agora, porque ainda é tudo muito confuso na minha cabeça. Mas eu acho que foi realmente importante a gente conseguir se manter. De novo, cada uma tem o seu jeito de se manter na quadra. A Paty sempre um pouco mais positiva, eu um pouco mais quieta, tentando encontrar uma solução. Então eu realmente, quando o jogo está um pouco mais complicado, eu prefiro ficar um pouco mais na minha para tentar ver o que está acontecendo e ver o que a gente pode tentar mudar. Mas não é que eu estou deixando o jogo de lado, porque eu sei que às vezes a pessoa fala: nossa, a Rafa não está nem aí para o jogo. Não, e eu estou com certeza. Ah, como ela está, viu, gente? A gente conhece realmente. Muitos comentários, né, acabam saindo, mas a gente que te conhece realmente sabe que essa bolha que você entra é uma bolha positiva para te colocar no jogo de volta. Exatamente. Então eu acho que foi positivo, né? A gente conseguiu se manter ali. Eu acho que elas acabaram sentindo um pouco também. É, no final, acabaram errando um pouco mais também do que normalmente erra. Mas feliz com essa vitória, como você falou. O legal, o feliz é quando realmente você ganhar, quando está dando tudo certo. Mas é importante também você ganhar quando muitas vezes as coisas não dão certo. Então, feliz por ter superado esse jogo e feliz com a vitória. É isso aí, 100% de aproveitamento para a dupla número 1 do mundo. E se não teve tapa no coque hoje, teve jogo de corpo. Eu só quero ver o que... Teve jogo de corpo. Foi pênalti aqui dentro da área dos três. É pênalti, Paty Dias. Ganhou? Então, ó, mandar um beijo pro Edson Reco, que tá de olho na transmissão. Alto giro, ó. Mais um para vocês na conta. Vamos, time. Força! É isso, vamos lá, desfilando, alto giro aí, assinarem a câmera do programa Play BT como campeãs do BT 400, Pure Beach, Marechal Deodoro, Rafa Miller, Paty Dias, Salomão, avisa que são elas. Deixa comigo, aviso. Galera, são elas, olha aí, ó, Rafa e Paty, aquele momento... Instituto Cristian Andrade, sorriso no rosto, alegria no beach tennis. Campeãs, Rafa, Paty, parabéns, brilharam, encantaram aqui na quadra central, a galera vibrou com elas, né? A cada ponto sofreu junto, comemorou, pulou, suaram aqui nas arquibancadas da Praia do Francês. Que maravilha, lindo título, lindo jogo. Parabéns aí pra Rafa, pra Paty, parabéns também pra Nicole e pra Flamínia, né? Que dupla maravilhosa também. As italianas jogam demais. Chegaram gigantescas aqui também na seleção, passaram por grandes adversários. É isso! Ah, tá só começando, hein? Esse foi o primeiro jogo. Agora tem a decisão no masculino. Ah, a chapa vai esquentar. O bicho vai pegar. Vem aí, Evandro Rufino, narrando. André Cavallo Baran, Michele Capelletti encarando aí Didio Cariani e Daniel Mola. Final gigante, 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 valendo 400 pontos no ranking da ITF. É isso, não saia daí, hein? Não saia daí, porque tem a decisão agora do masculino. Eu me despeço aqui, mas Evandro assume o controle e narra a grande decisão no masculino. É Play BT, seu canal do Beach Tennis.